nós queremos? Como iremos impactar as gerações futuras? Como podemos desenvolver uma sociedade e uma economia com bases sustentáveis que nos garantam um oceano saudável e resistente? Nós temos que começar agora. Nós temos que começar hoje. A indústria é a mola propulsora de uma mudança pautada na cooperação, na promoção de um novo olhar. Mudanças culturais e formação de pessoas, na forma de realizar processos, na forma de promover o comércio, mudanças na transmissão de informações, promoção de uma economia circular e de ações que fomentem a sustentabilidade de recursos importantes para a manutenção da vida. A inteligência artificial e outras tecnologias digitais utilizadas para promover melhorias para uma sociedade em permanente crescimento. Ações que permitam a manutenção dos estoques de alimentos do mar, o aumento da produção de organismos aquáticos por meio da aquicultura e do melhoramento genético, o monitoramento de dados oceanográficos e o impacto da interação com a atmosfera, promovendo um oceano mais seguro. O desenvolvimento e a inovação para a promoção de uma economia de baixo carbono. O fomento à utilização de uma matriz genética verde. Ações a serem desenvolvidas que impactarão nossa interação com o meio e com o outro. União de esforços e dinamicidade que promovem inovações. Inovações que geram parceria entre instituições e conexões entre especialistas para um oceano sustentável e saudável. Conhecer para cooperar. Cooperar para desenvolver. Nosso propósito está conectado com a década dos oceanos. Olá, senhoras e senhores! A Federação das Indústrias do Estado do Ceará, FIEC, por meio do Observatório da Indústria, deseja as boas-vindas a este seminário internacional, que irá conduzi-los a uma ampla viagem pelo universo do maior ecossistema do nosso planeta, responsável por estabilizar o clima, armazenar carbono, produzir oxigênio e sustentar uma biodiversidade inimaginável. Dando huge biodiversity, humano, giving direct support to human well-being, as well as providing clean energy and sporting activities. Despite its relevance for the planet and humanity, the ocean has been strongly impacted. And many actions that try to conserve the ocean and its resources, it's based on this premise that the UN declared the decade of ocean science for sustainable development would take place between 2021 to 2030. The goal is to reach a common structure to guarantee that ocean sciences can fully support countries as they roll out the 2030 agenda for sustainable development. Brazil is a country that has a historic connection with the ocean, and the state of Ceará, with 573 kilometers of beautiful coastline and a perfect place for the traffic of ships, we couldn't be left out of this agenda of the blue economy. So it's with this in mind that FIEC is promoting the future of work in the decade of the oceans. We're going to exchange ideas, relevant information, and necessary reflections in benefit of the science that we need for the oceans that we want. My name is Mauro Costa. I'm a journalist and master of ceremonies, and I'm going to be present here with specialists, journalists, industry, companies, and civil society from different countries. In order to have our official opening of the seminar, I'd like to invite our host, FIEC's president, Mr. Ricardo Cavalcante. Boa tarde.
Good afternoon. Good afternoon, everyone who's in Brazil. And great evening for those of you that are in Portugal. We'd like to greet our dear friends who are with us to debate this very important topic. Teresa Coelho, the Secretary of Fisheries da União Europeia. Ana Paula Rosa, Freeze in Portugal, da Organização Internacional do Trabalho das Nações Unidas de Portugal. Ronaldo Cristófoli, Ronaldo representing Unidas da Ciência Oceânica para o Decade for Sustainable Development. My dear friend Miguel Marx, Ambassador here Ceará of the EU. My dear friend Rita Gival, President of Cinti Frios. My dear friend Roberta Gival from the Ocean Economy from ADESES Ceará. My dear friend Zena Costi, Director of Cinti Frios. And also from FIEC, Sampaio Filho, our Director for Innovation and Technology. Aqui da nossa FIEC. Gostaria também de citar aqui also, I'd like to mention, o cara amigo ministro de desenvolvimento regional, friend, Rogério Marinho, que por questão extra do governo, unfortunately could not be with us here in the seminar. And also like to thank for the partnership from Sebrae pela realização desse importante evento. For helping us to organize this very important event. We're here today to quando falamos sobre expand our discussions on the future falamos também de como atuar of the ocean's economy. How can we work for the greater sustainability of the ocean? Reconhecidas ou as emergentes, a exemplo das those that are known or emerging, renováveis, such as renewable energies, teaching and training, and also research. O conglomerado de economia do mar conta com diversas cadeias produtivas. So we have different chains of production. Local, we can support regional, local development, regional development, quase 600 quilômetros de costa, almost 600 né? kilometers of coastline. Ports, we have two major ports, one already consolidated because of the region, and also our vocation for the development of renewable energies, where the state of Ceará is one of the first no que tange a produção de pescado. Regarding the production of fisheries, we also have vocational schools. Dentre eles estão amongst them we have gas and oil, petrochemical ports, fisheries, 12 undergrad courses, and 12 postgrad courses as well. We have 65% that work with fish products dos estabelecimentos existentes no setor em nosso estado. Para se ter uma ideia, o setor pesqueiro concluiu em 2020 em segundo lugar no ranking de exportações second place in the ranking of exports in Brazil. Be it lobster, tuna, totalizaram 60 million US dollars, and the ocean economy employs more than 4,000 people, and it could even be more than that when we think those, about those that work. Also, the green hydrogen is arriving in Ceará very strongly, and the production of clean energy with the support with both onshore and offshore energy. Now, Brazil has a special development in the sector, especially when we talk about coastal management. In the two last decades of the 21st century, companies and organizations in Brazil have faced many challenges due to the globalization process. Beto Gradival aqui. A exigência por formulação de estratégias de redução the requirement for strategies and reduction of costs in the procurement of products and services for more competitive prices and short-term results. Strong pressure from the market
for quicker procedures without any bureaucracy and the possibility of applying state-of-the-art technology, which makes activities more fluid, if you will, more seamless. When we talk about ocean development, we also need to talk about sustainability linked to knowledge management about the sector, with a different use of strategies to guide the decision-making process based on coherent scenarios, such as automation, and cutting down a red tape processes in order to expedite activities and be more competitive without destroying the environment. Strategy, unity, entrepreneurship, that's what unites us here in this unique space to discuss the main challenges, expectations, and future action for the growth of our ocean economy, with human well-being and environmental well-being. And so I invite all of you to take advantage of the seminar, to enjoy the seminar, so that together we can, in an innovative and sustainable form, use the ocean in a healthy manner. So thank you very much, ladies and gentlemen. Thank you, everyone, for being here or tuning in to our webinar, and we hope that we can obtain some answers so that we can have a stronger economy and a more sustainable economy. So good afternoon or good evening, wherever you may be. Muito obrigado, Dr. Ricardo Cavalcante. Thank you, Dr. Ricardo Cavalcante, President of FIEC. Thank you for your presentation. And it's with great joy that we receive here in the opening ceremony the State Secretary for Fisheries in Portugal, Teresa Coelho. And I invite now to take the floor. Teresa, please, go ahead. Hello, everyone. Thank you very much. I'd like to greet the President of the Federation of Industry, Mr. Ricardo Cavalcante. I'd also like to greet the speakers, moderators, the business community, and everyone who's here with us. I'd like to greet all of those that are watching us online now, and a special greeting to Dr. Miguel Marques, who is really someone really important. He's one of the greatest specialists in the ocean economy. And it's really a great pleasure to take part in this event, especially in the decade of oceans. Portugal just approved its strategy 2021-2030, based on the importance of scientific knowledge, the defense and valuing of ecosystems, and its role in sustainable development. Until 2030, to contribute towards the country's economy, always thinking about the well-being of all Portuguese, and Portugal together with the rest of the world. This strategy has an action plan that's important for its implementation, constant monitoring and evaluation of our objectives and goals. And so, many measures, metrics, technological development. The action plan is reviewed periodically and, of course, we're always reviewing relevant measures and we adapt ourselves accordingly as any changes are needed. And so, it's wonderful to be here in the seminar and to describe what we've been doing in Portugal
In Portugal, we have many examples of success and sustainability for the next few decades, valuing human capital in our local organizations. But of course, we have some specific cases, but there's a clear message. The Portuguese government continues its efforts to create value and increase the competitiveness of our business and trade in terms of our GDP and added value, especially in the last few years. And so major efforts in greater research and development, and universities and companies in order to create jobs and more synergies, and also better structures and careers of the ocean economy and the current vocational training centers. Anyway, these are some of the examples of many measures that we are taking in the next few years in Portugal. And so, there's one company that's responsible for all of the fishing in the continent and is responsible for many port activities. 547 employees. 10% os recursos humanos qualificados nos últimos 5 anos. Tem atualmente 22% of qualified human resources, and we've been investing a lot in professional training, on-the-job training, always seeking to qualify our workers. Above all, in the ocean economy, qualifying our workers in sustainability and others. The main challenges of the company in the last 10 years is to value our human resources, fight against predatory fishing, increase in efficiencies, modernization of port infrastructure, certification of the system. The company has been investing constantly to obtain more consumers and clients through modernization of routes, especially thinking about ISO certification, and always trying to guarantee consumers a reliable system, knowledge acquired in the last 60 years of operations, traceability of fishery products, the digital technologies. So we're constantly looking to add value to what we do. Modernization of our sales system, technological update, and new methodologies and innovative processes, allowing to sell better and in a more intelligent manner in the entire value chain and developing a campaign. And so, different points of sale, especially in municipal fairs and markets, and so www.latincasa.pt allows consumers to find points of sale close to where they live. Environmental sustainability is exactly this: to raise the awareness of the fishing community in good environmental practices,
e capturados nas artes de pesca, que atualmente envolve 784 embarcações e mais de 3,000 pescadores. Many ships and infrastructure. Visto que tem vindo a apresentar resultados líquidos positivos nos últimos 10 anos e não tem qualquer endividamento bancário. Portanto, é um exemplo no some examples that are worth taking a look at. O tecido empresarial da indústria transformadora dos produtos da pesca e da aquacultura portuguesa agrega 161 empresas, maioritariamente pequenas e médias empresas. Os últimos dados disponíveis indicam que a produção ascendeu em 2019 a 233,4 mil toneladas. Quanto às vendas, manteve-se idêntica tendência de crescimento, totalizando 1,172 milhões de euros. We're talking about millions of euros. Cerca de 10% em relação ao ano anterior. A grande componente do valor das produtos congelados, really a lot of added value. O volume de negócios da indústria transformadora alcançou em 2019 business is really booming. 1,366 millions of euros. An added value of 236.3 million euros. Foi o subsetor das pescas que registrou alterações mais significativas desde a adesão à então Comunidade Económica Europeia, pois modernizou-se, transformou empresas familiares em grandes empresas, diversificou a sua produção e alterou a estrutura produtiva, com o crescimento progressivo dos congelados a partir do final dos anos 90. This has been going on since the 90s. A pesca e a aquacultura têm vindo a apostar na renovação e modernização das estruturas produtivas, e em particular na inovação, o que proporcionou não só um aumento progressivo significativo da produção nacional, we've been able to increase our domestic production sistemas de produção ao nível das and greater production energéticas e ambientais. Better unidades produtivas assentes em processos public health sanitation measures avançada e de and advanced technology. Este facto justifica a capacidade de resposta que esta indústria tem dado às exigências do consumidor. And always focused on consumers. Mas foi a nível da indústria conserveira que se observou uma maior e profunda reconversão das unidades produtivas, dispondo-se hoje em dia de estabelecimentos fabris inovadores que utilizam processos tecnológicos modernos e amigos do ambiente, possibilitando uma maior eficiência energética e reduzindo as emissões de CO2. And always trying to reduce CO2 emissions. Quer produtos tradicionais, aliando in a more à tradição. A título de exemplo, environmentally friendly manner. Em 2015 inaugurou uma nova unidade de produção de conservas focada na inovação do produto e no processo produtivo. No âmbito das unidades congeladas de referência a nível nacional e internacional, salienta-se and so uma empresa moderna e tecnologicamente avançada. Our em constante adaptação company is modern, às novas iniciativas technologically advanced. A sua produção rege-se por rigorosos padrões de qualidade, desde a matéria-prima ao produto final. E como tal, é uma empresa com certificação do sistema de gestão alimentar and with certification. E pelo IFS. Este facto with ISO certification. E na inovação dos processos produtivos e desenvolvimento de novos produtos, justifica certamente o sucesso desta empresa. And so, dando assim a conhecer a excelente gastronomia e cultura do país. Successful business. A linha das unidades de congelados modernas merece referenciar-se a empresa Luís Silvério e Filhos, uma unidade industrial and, de geração, com state-of-the-art industrial processes, embalamento, congelação, secagem, que ocorre processos inovadores, sustentáveis e amigos do ambiente, permitindo uma produção baseada na qualidade e, consequentemente, fomentando a abertura a novos mercados. No domínio das unidades de and, sal e secagem, refira-se à empresa Ribeira Alves, cuja capacidade produtiva começou a ser construída em 2000, após o investimento na unidade industrial da Moita, transformada naquela after que hoje a maior unidade obtaining great investments in order to improve the codfish market. Desenvolvida para assegurar a produção do bacalhau do molhado ultracongelado pronto a cozinhar, uma categoria de produto de qualidade and ready to cook codfish. Anyway, these are just a couple of examples of excellent companies that we have in our country. And always investing in human resources. Não constituía uma preocupação para as empresas. Temos feito um longo caminho. Mas há ainda muito por fazer. We have gained a lot of ground, but we still have a long way to go. Companies want to
continue with their activities and always creating more value in the long term. That's why we need to continue to value human capital. And therefore, companies that work with the ocean, this is their reality. And so we're going to continue working in this manner, always promoting and supporting investments in terms of energy efficiency, circular economy, digitalization, always thinking of environmental preservation and conservation throughout the value chain. And conscious consumption of fishing products, guaranteeing products from aquaculture, always being innovative with new products and new systems for the next few decades. And we will continue working with sustainability and sustainable agriculture and aquaculture, the sustainability of our ecosystems, together with the development of our economy. Always adjusting to changes, and that's a constant challenge for all of us. And so on behalf of our Ministry of the Ocean, thank you very much for the opportunity and for organizing such a great event. Thank you so much. Muito obrigado, secretária Teresa Coelho. Thank you very much, Secretary Teresa Coelho. Thank you so much for your words. Now, a difference in our event today is that we will have the talent and creativity of graphic designers of Luisa Ribeiro and Fernando Siniscalchi. We're going to follow the program and they're doing graphic facilitation work, highlighting the main topics addressed here and summarizing what's being said. And at the end, this visual content will be made available on our social media. We're going to begin now with the technical program. Two panels and questions that you may ask. Oceans regulate global climate. Relacionados às condições meteorológicas. Ao mesmo tempo, eles detêm and at the same time, they play a very important role no entanto, in different nations. Planejamento and we need to develop planning that will help us to build a future, to maintain life and traditional communities. Nosso primeiro painel tem como our first panel operação e inovação na década dos cooperation and innovation in the decade of oceans. And the success of this decade will depend on contributions from different stakeholders, scientists, civil, investidores e civil society, investors, para diversos aspectos desse tema, to discuss different aspects. Mas eu vou iniciar apresentando os nossos dois moderadores. We're going to begin by introducing that our two moderators that will conduct the panels and will interact with speakers and will mediate all the questions. I'd like to invite initially Mr. Sampaio Filho, from the Industry Observatory here at FIEC, who's going to give us his opening words. Mr. Sampaio, please go ahead. Good afternoon, everyone. Everyone who's tuned in. Ao amigo e presidente Ricardo Cavalcante, pelo seu empenho e dedicação ao futuro da indústria e da saúde dos future of industry. Agradecer à doutora Teresa Coelho por sua participação e reconhecê-la pelo brilhante trabalho. So I'd like to acknowledge Teresa Coelho for all the work that you've been doing. Agradecer ao amigo irlandês Peter Heffman. And also I'd like to thank Peter Heffman for your participation in our event. I had the honor of meeting you in the awards ceremony PwC in Portugal. We met, and by the way, the first international award in the FIEC system.
a doutora Ana Paula Ronaldo Cristófeles, professor Raul Cruz, Dr. Raul Cruz, Elisa Gradival, ao amigo Osinar, ao meu grande amigo Beto Gradival, né? Ao amigo e agora embaixador da economia do Mar do Ceará na União Europeia, meu amigo Miguel also, Marques. My friend Miguel Marques from the EU. I would like to thank my friend and very competent Guilherme Monchali, our manager at the Industry Observatory. I'd like to thank Leila, our researcher, and I'd like to extend my thank you to the entire team here at the Observatory. I'm very proud of this team, FIEC, SESI, Senaiel, and SIM, our great partner, Sebrae, as well. So it's very gratifying to be part of the FIEC system and to be talking about such an important topic for the future of our generations. And so to talk about the future of work and education, this ratifies the role of oceans in our lives and the influence of our actions on oceans. If we stop to think about it, oceans are present in all moments in our life, even those that live far from the ocean. So, at this exact moment, right now, 50% of the air that we're breathing comes from oceans. And what's interesting is that we learn and that the Amazon rainforest is the lungs of the world, but not really. The ocean are our global lungs. Our schools play an instrumental role to promote the culture of oceans, the shaping of values for students for the rest of their lives. And that's why we're thinking of collaborating with actions that can culminate in a greater engagement of industry and civil society in this topic. The Federation of Industry of the State of Ceará, through the Observatory of Industry, today, right now, we are holding this international seminar exactly with this idea of having this debate, exchanging ideas, knowledge, and to improve our partnerships. The main goal that we have for this afternoon here is to promote the articulation between important stakeholders at a national and international level for future partnerships, for the development of actions and projects that will culminate in reaching Objective 14 from the UN, the promotion, conservation, sustainable use of oceans and marine resources for sustainable development. So with this in mind, the Observatory of Industry and FIEC have been organizing different measures at a national and international level as well, aiming at the development of the hypercluster of the ocean economy in order to induce change, economic growth for the state and for the country with a global view of the world that impacts our governance, interaction between academia and industry and government. Today, we're going to launch the study on professional profiles demanded by industry for the ocean economy, biotechnology, construction, and mining. This interaction between education and work is extremely important, which will allow for development and interaction between the need for jobs and supply. A paradigm shift to change the structure of economic and social development based on intelligent decision-making that supports sustainability of resources
and the promotion of marine life. So in that sense, the Ocean Decade promotes interaction between science and public policies, strengthening shared management towards reaching sustainable development goals from the UN. And to finish my participation here in the beginning, I'd like to say that to transform our relationship with the ocean is urgent. It needs to happen now. Thank you very much for your attention. Thank you. Muito obrigado, Sampaio Filho. Thank you, Sampaio Filho, Director for Innovation Technology here at the Federation of Industry and the Observatory, and one of our moderators. Now I'm going to pass the floor to our second moderator, Mr. Miguel Marques, International Specialist in Blue Economy. Good afternoon. Boa tarde, Mauro. Penso que agora me ouvem bem. Yes, how are you, Mauro? Thank you very much. Can everybody hear me well? Yeah, thank you, Mr. President Ricardo Cavalcanti, for this invitation to be here today. And such an honor to be able to speak here in Ceará about the ocean and about people and training of people. Many ask me, what do we need to work with the ocean to start to develop the ocean in a sustainable manner? We need to answer the question, who can do this kind of development? Dizendo também que o Ceará não para de surpreender. So Ceará is always surprising us, despite the difficulties, has been advancing and growing. And now with this international seminar, and I'm here as a moderator, I'm here to moderate and to listen. And it's with great pleasure that I'm going to hear from people such as Ricardo, Peter Effernan, Ronaldo, Ana Paula, o Guilherme, Ana Paula, Guilherme, o Roberto, o Raul, e a Leia, and others. Dar nota também que é com muito orgulho que fui informado que estão presencialmente aí na sala. We also have with us a senhora Zina and Dona Elisa, people who, with whom I've learned a lot, and the decade of the oceans is very important for science, but perhaps for the first time, there's a lot of importance in empirical knowledge, experience. And we want these two worlds to come together, science with the knowledge of those that deal with the ocean every day. And so having said that, Mauro, I'm going to stop here with these opening remarks, and let's begin with our panel. I don't know if Mauro is going to introduce or Sampaio, or is that my responsibility? Muito obrigado, meu caro Miguel Marques. Thank you very much, Miguel Marques. And one of our moderators. And so I'm going to introduce our speakers for this panel, Ocean Ambassador, a member of Mission Starfish, Mr. Peter Effernan, Professor Ronaldo Cristofoletti, Brazilian Coordinator for the Decade of the UN for Sustainable Development, Mrs. Ana Paula Rosa, Program Manager at the ILO, and the manager from Industry Observatory, Mr. Guilherme Bouchard. And we remind you that we're going to have the skill, the creativity of graphic artist Luisa Ribeiro and Fernando Sinistauchi, who are going to follow everything that's been said, and they're going to record graphically the main topics addressed and are going to summarize what will be said here. So let's begin with the presentations with Mr. Peter Effernan. Mr. Effernan, welcome. It's a great honor to have you here with us in our seminar. Bom dia a todos. I hope you can all hear and see me okay. And feel yourself comfortable to start your speech. Thank you. I come to you today on the other side of the Atlantic Ocean,
in my childhood neighborhood, where I am spending some time with a 92-year-old mother who has had the joy of coming through a very difficult year of COVID. But now we approach a point where I can look forward to visiting with Miguel in Portugal. Eu vou ver o Miguel daqui a pouco, se Deus quiser, em setembro. Irei até Portugal, claro, já com 75% da população irlandesa com suas duas doses já tomadas. Mas para falar do assunto de hoje, muito obrigado mais uma vez aos organizadores. Que honra poder falar a vocês hoje, claro, pela internet, mas eu adoraria estar aí presencialmente. Mas, sem dúvida, estamos num momento da história onde estamos passando por uma ameaça existencial da vida humana para poder sobreviver neste planeta, mas também estamos tendo uma oportunidade única, né, de colaboração, inovação e criatividade para a gente poder superar esse desafio existencial. O relatório recente da ONU, do IPCC, que colocou os oceanos no centro dessa questão ambiental, mas a realidade é que tudo continua igual. Tudo continua igual. Qualquer tentativa de tentar dizer que está tudo bem não vai funcionar. Precisamos de transformação, transformação a nível global, né? Porque onde precisamos dessa convergência entre os dois lados do Atlântico e no mundo geral. E se nós olharmos para a década do Oceano da ONU e também o relatório da Mission Starfish de setembro do ano passado, eu tive a grande honra, né? Eu acho que, na verdade, foi o maior privilégio da minha carreira profissional poder trabalhar nessa missão junto à União Europeia, que está pedindo uma atenção sem precedentes e inovação focada e a inclusão de toda a sociedade civil organizada, todos os setores, para lidarmos com essa questão, porque nós não vamos ter sucesso se nós não consigamos nos unir em todos os níveis de participação, em todos os níveis da sociedade, todas as nações, todas as comunidades e todos os ambientes que são impactados. Quando nós analisamos, e eu já trabalho com ciência oceanográfica e políticas públicas já há mais de 30 anos, eu nunca vi uma oportunidade como essa antes. Né? Que é uma oportunidade positiva, mas ao mesmo tempo é muito importante a conscientização da sociedade. Os nossos filhos já sabem a seriedade dessa questão. São eles que têm as vozes mais altas nos dizendo, e outros, né, que a gente tem que agir agora. Temos que fazer algo hoje. Não há mais desculpas. E nós precisamos agir agora. Agora, a agenda política sobre os oceanos, como a década dos oceanos da ONU, isso é uma coisa muito positiva, mas no contexto europeu também, se vocês permitirem, o fato de que vocês iniciaram um esforço pautado na inovação, com uma série de missões sobre o aquecimento dos oceanos, como os oceanos estão no topo dessa pauta, isso é muito importante. Eu tenho toda a confiança de que o relatório vai encontrar vontade política e vai avançar em setembro com declarações políticas da sua implementação. Nós temos muitas décadas de colaboração da comunidade científica, o IOC é um ótimo exemplo. Na década recente, nós vimos um aumento de diplomacia de ciências oceânicas. O Brasil e Irlanda, em ambos os lados do Atlântico, estão participando desses esforços. Né, em 2013, e a declaração de Belém, que o Brasil assinou com a União Europeia e África do Sul em 2017, em Lisboa. E desde então, nós já vimos mais de 1,000 equipes científicas colaborando
sobre uma série de projetos de pesquisa bastante ambiciosos. Bom, falando sobre o relatório agora, é, na verdade, um relatório transformador na sua escala e na sua ambição. É inovação no coração, mas coloca os oceanos no centro das tendências climáticas, né? Essa transição que a gente precisa né? Na estrela marinha, 5 braços ou tentáculos, assim é no relatório. O primeiro tem a ver com conhecimento e a lacuna emocional. E eu acho que uma questão fundamental que deve ser superada é a capacidade de engajar todos os níveis da sociedade. Se nós consigamos fazer isso, né, uma boa implementação disso tudo. Estamos falando de uma escala de criação de conhecimento, de cidadania, de engajamento das pessoas, que isso nunca foi feito antes, né, sem precedentes. Nós podemos vislumbrar, numa década futura, junto com o trabalho da Decana da ONU, a maior mobilização da capacidade científica sobre oceanos que já foi realizada na história da humanidade. Essa é a escala da criação de conhecimento científico no relatório. Essa é a escala do esforço e criação de conhecimento e engajamento da sociedade que vai ser necessário se nós queremos realmente superar esse desafio existencial. São programas bastante ambiciosos para regeneração dos oceanos que foram tão danificados pela atividade humana durante séculos e séculos. Isso envolve um programa muito ambicioso sobre regiões protegidas, entre outras ações. Estamos indo direto na fonte e no oceano, a questão da poluição e uma agenda que pede poluição zero dos nossos recursos marinhos, dos corpos d'água, na verdade, a descarbonização da economia do oceano. Isso vai desde navios sem uso de carbono e a maior expansão de energias renováveis na Europa e outros lugares do mundo. E isso já está na pauta, já faz parte da agenda. Estamos vendo uma grande expansão da biotecnologia e que a aquicultura possa também participar desses esforços, lidando com as questões alimentares e também climáticas. Um programa para renovar totalmente a capacidade de governar os oceanos. Durante muito tempo, regiões, estados, etc., adotaram uma abordagem setorial ao oceano, e o oceano é todo interconectado com tudo que tem a ver com o clima. Nós não podemos abordar de outra forma, a não ser de uma forma holística, integrada. É um grande desafio, na verdade, é um enorme desafio para todos os governos, porque os governos têm a tendência, né, têm as suas tradições que são muito verticalizadas, departamento e departamento, em silos. E o grande prêmio no final dessa agenda é maior cooperação horizontal, mais cooperação regional e global. Aí a gente vai conseguir chegar lá. E a ideia é a regeneração e a restauração dos nossos oceanos, que oferece uma enorme oportunidade para lidar com o clima. Os oceanos estão, na verdade, no centro, né, no cerne dos esforços globais para lidar com as questões do clima. Eles nos oferecem a grande oportunidade de parcerias para se engajar com as pessoas em todos os níveis, cidadãos em todos os níveis, comunidades em todos os níveis, a nível nacional e a nível internacional e global também. E o último ponto que eu quero deixar aqui para vocês, eu sou otimista. Eu sou realista sobre a escala desses desafios que nós encaramos, né, e continuar como nós estamos não vai dar certo. Isso não vai funcionar. Eu sou esperançoso, mas a ficha está caindo.
politicamente. E é possível, sim, intensificar essa pauta, essa agenda, essas ações agora e nesses próximos anos para nos dar esperança, né, que possamos sair desse desafio existencial da humanidade e dar esperança para as gerações futuras, né, essa esperança de que haverá vida humana no planeta. Muito obrigado. Thanks a lot, Mr. Heffernan. Muito obrigado por sua participação. E, na sequência, eu vou convidar o professor Ronaldo Cristofoletti para suas considerações. Professor Ronaldo, que é coordenador no Brasil para a Década das Nações Unidas da Ciência Oceânica para o Desenvolvimento Sustentável. Professor Ronaldo, por favor. Boa tarde a todos e todas. É um prazer enorme estar aqui. Gostaria de agradecer demais a toda a equipe organizadora, ao Observatório das Indústrias, FIEC, Miguel, pelo prazer de estar aqui para trocar um pouco. Vou falar com vocês de um ponto de vista nessa discussão, o futuro do trabalho e da educação na década dos oceanos. Vou tentar integrar essas questões trazendo o cenário brasileiro. Eu sou pesquisador em ciências do mar, eu sou da Universidade Federal de São Paulo. Eu sou parte do Paulo, I'm not the coordinator, I'm part of the committee in Brazil. E sou membro do Comitê Internacional da Unesco de Comunicação para a Década do Oceano. And also communication. And so I'm going to try and summarize the Brazilian scenario and the decade. Essa é a palavra que eu também sempre. And so I would start by saying, let's think, what is the decade? What does this mean to the business community and to citizens? The decade is the ocean science decade for sustainable development. Like many points that we heard from Peter, understanding the name is already important. Decades are movements or discussions, arrangements, partnerships that are essential for a better world. More than 40 decades have taken place. This is the first one where science appears in the science. Science appears in the title. This is the decade of science. The scenario of the pandemic shows us clearly how our individual decisions and institutional decisions need to be more based on science, aligned with science. It's ocean science decade for sustainable development. More than talking about oceans, this is the 2030 decade or agenda. So from sustainability of oceans, from coastal regions that concentrate most of the world's population, major cities, the beautiful coast of the state of Ceará. So it's from this scenario, when you think about the 17 sustainable development goals, of course, 14 about the oceans, is an essential point for sure. So that's the decade. E essa ciência, a década da ciência para tomar a decisão, ela não é uma ciência. And this is not a traditional science, as it were. Like Miguel mentioned in the beginning, this is a decade for transformative science, if you will. Science is linked to the 2030 agenda that considers scientific knowledge essential for us to have science for decision making, but traditional knowledge, culture, etc., integrates different areas. It's interdisciplinary, integrates generations, respects regional variabilities. Co-desenvolvida e co-entregue entre diferentes setores da sociedade. E aqui o setor privado tem um papel essencial junto com a sociedade. And that is our essential role, together with universities,
civil society. So, transformative science, ocean and sustainable development, because the oceans are very important for our business processes. De mudanças que podemos ter para atingir as metas do desenvolvimento sustentável, as questões de economia circular, os novos circular economy, new products, biotech issues, all of the potential, new products, resources that can transform the production process. Porque nós desconhecemos. A gente conhece mais da superfície da Lua do que do. We know more about the surface of the moon than about our oceans. Less than 20% of the ocean has been mapped. So we still have a lot to discover. So that's the decade. Opportunity to work with people in different sectors and produce in a local scale and in a global scale. And that has to do with the Atlantic Ocean. And so we start to see this clearly. It's the ocean or oceans decade. That's under discussion, really. We need to recognize that there's one single ocean. There's no separation. There's no borders, really. It's all interconnected. Anything that we do in the coast of Ceará will have impacts in other places, and vice versa. And all you need to do is think about a problem with oil leakage, that you know what I'm talking about. And so the ocean is one. Work with education, the potential in Brazil and Ceará. And I'm even going to share some examples. So this is the logo of the decade. And the science that we need for the ocean that we want. And what is the concept of ocean culture? Nossos colegas chamam da literacia oceânica. Então, são formas de abordar o mesmo conceito que nos traz. O oceano está presente em nossa vida em todos os momentos e as nossas ações influenciam o oceano. A ciência já mostrou que o bem-estar e a saúde humana... So, science has shown that human well-being, to be close to the ocean, does you good. Does you well. And of course, Brazil knows this very well, even in the Olympics, showing the great potential. Biodiversity, biotech potential, many of these ecosystem services. And as we heard, most of the oxygen we breathe comes from the oceans. We need to recognize the Amazon rainforest and preserve it. But the lungs of the world, definitely the ocean. So relationships with traditional fishing and tourism. And what do we give back to the ocean? We need to rethink of this culture that we have together with the ocean. What do we give back? These plastic islands, so many problems, sewage. And so, what are we giving back to the ocean that gives us so much? The influence of oceans in our lives. So this is a whole scenario of education, of reflection. And this is where we come together.
When we think about the decade, Brazil has been a pioneering country. We need to take pride in this. We have a national plan. This plan that was developed by the committee involved more than 500 people throughout Brazil, participative workshops, including the business community, thinking, what do we need for the next 10 years? The relationship between all sectors in society, the business sector. Congratulations once again to FIEC and the Observatory for promoting this discussion. It's extremely important. So the idea is to have a clean ocean, a healthy ocean, productive ocean, safe, accessible. So these are the seven lines or expected results that connects local to global. Civil society and the global demands. And where does education come into play? First, the Atlantic, the Belém Statement. And recently, he launched the network of schools of the Atlantic that are gathered in these efforts. So always to act for oceans, a network of schools, this network that's just beginning now, and we hope to have this great movement and all the networks involved, perhaps together with FIEC, so that we can be together, connected. Creation of this network of schools where we can rethink education for work and for oceans, respecting cultural identities of countries. We have a lot to connect and to share and to build together. Brazil also creates the Ocean Olympics, development of social environmental projects that are not only for teaching, but for companies, NGOs, cultural spaces, all ages. This is the first year of these Olympics. And in what sense, really, do we have this engagement? If we have a decade that involves science, work, and teaching, what we have to think about in the opportunities is that sustainability, the better future that we need, has to do with companies and the business community that needs to review processes about diversity, climate change. So what does the future look like for companies? It's in schools, in universities, in these spaces. Professionals that will be making decisions, they need to have training, critical thinking. I think that's one of the greatest opportunities of this decade. Linking the states, the country, the Atlantic Ocean. And I think that's what it's all about. And so, if we can collaborate, we're here available. Thank you so much.
Muito obrigado, professor Ronaldo Cristão. Thank you, Professor Ronaldo, for your great participation, for your presentation. And now we're going to invite Ana Paula Rosa from the ILO, from the UN. Senhora Ana Paula, então, para a sua apresentação. This is Ana Paula. Boa tarde, seja bem-vinda. Good afternoon, welcome. Olá, boa tarde, muito obrigada. Hello, thank you. Good afternoon. E agradecer o convite que nos foi endereçado para estar aqui hoje ao Observatório da Indústria. Be here together with the Industry Observatory in the Federation of Industry of the State of Ceará. Especially Dr. Miguel Marques and other speakers and participants who are here. A special greeting to our minister from fisheries in Portugal. It's a great pleasure for me, it's an honor to be here representing the ILO in Lisboa and the vision of the ILO and how to work in the 21st century. And so maybe not everybody knows so much about the ILO, National Labor Organization. I'm going to share my screen to give you a brief introduction about the ILO. I'm sorry, but the ILO came from the Versailles Treaty, 1919, after the First World War, always related to maintain the labor force and development, and the agency that has a special characteristic from the UN. It's the only agency that's bipartite, and its structure where workers have an equal voice shows that social dialogue and action. The structure guarantees that opinions of all are reflected in the political standards and the programs of the ILO. ILO's mandate is centered on a concept which is dignified work or labor. And the ILO has been contributing with the Objective 8 from Sustainable Development Objectives with dignified labor for all workers and employers and governments. Four strategic objectives of the ILO to define and produce standards and principles for work and labor, to create better opportunities and income for both men and women, improving the coverage and efficacy for all in social dialogue. We cannot forget to mention ILO's core business and the importance of its normative action, international labor standards, competencies, training, education, and the importance of lifelong learning. Just an example here about valuing human resources, but amongst others, to address the topic of oceans, we cannot forget to mention all of such activities, not only ocean work, but also from fisheries, ports, and another convention, Convention on Maritime Work, that also forecasts the promotion of opportunities onshore and offshore in order to develop activities
e reter a mão de obra adequada e, enfim, melhorar as perspectivas individuais and individual expectations for dignified work do mercado de trabalho no setor and using technology in the maritime sector. Outras, so this is a reference amongst many recommendations from the ILO. Desenvolvimento de competências, de capacidades, for the development of competencies and capacity building, and of course, contexto. I cannot forget to mention this in this context. Although we have a certain difficulty in knowing what are the professions, occupations, or activities for the future, there's a lot of work being developed by the ILO in the sense that has marked the centenary todas as questões que impactam na, e que estão relacionadas com as transformações do mundo global, e desde já referindo que estes fatores globais, a que eu chamei aqui mega tendências, têm um impacto muito profundo. There is here a very profound impact. Organizar o trabalho e na própria natureza organizing, do trabalho, the work, ao lugar e à dignidade das pessoas dentro e fora dele. Dignity e também, of all people. And also to say that this report we can have certain disparities and lack of opportunities for people in a situation of vulnerabilities in the labor market. Não corresponderão certamente aos empregos da manhã e rapidamente. And of course, there are the jobs of tomorrow. Algumas mega tendências, but we can see some trends that are taking place: intensification of technological innovation, use of digital platforms, but also those related to environmental aspects. E para uma economia mais verde e também atender às dinâmicas demográficas and the dynamics, por exemplo, o envelhecimento da população demographic dynamics dos países mais that we see in developed nations a chegada ao mercado de trabalho de uma and the labor market trabalhadores mais jovem e com necessidades de qualificações e de competências também para atender, mas também os aspectos relacionados com a globalização and different aspects related to markets de abastecimento mundial que são tendências the, que vieram para ficar e que supply chain network que atender àquelas que são and those a curto prazo that are short term and long term and impacts in our lives and how we work. And also aqui à transformação tecnológica que todos nós já ouvimos technological transformation, empregos irão desaparecer com a automação, creating, com a robotização, jobs, outras com a inteligência artificial, artificial intelligence, coisas, mas também num cenário mais positivo irão ser criadas novas atividades, novos setores, novos empregos e também novas oportunidades de que todos devemos beneficiar. Relativamente à transição para a economia verde, now, in terms of the green economy, nas alterações climáticas, and focusing on climate change, das tendências de novas atividades e novas áreas de estudo, new activities, com as biotecnologias, com as nanotecnologias, é necessário também perceber que nós iremos trabalhar e viver num planeta cada vez mais quente. We're going to have to live in a planet that will just get hotter and hotter. And we need to bear in mind some risks. Nessas condições, num contexto de temperaturas mais elevadas, sobretudo para aqueles setores de atividade que utilizam trabalho e mão de obra intensiva, so that these sectors e ao ar livre, e, could improve, and also nas práticas relacionadas com o practices trabalho related da agricultura de precisão e das tecnologias to agriculture and green technology. Existe uma tendência de maior valorização de competências transversais, as chamadas and the agora perdi-me, peço-te imensa desculpa, soft skills, the need, greater need for soft skills, aprender a aprender, da adaptação à mudança, na forma como se trabalha, análise e resolução de problemas e comunicação.
problem solving and greater communication, and of course, the current context. Como todos nós sabemos, a COVID-19 afetou todos os países, empresas, trabalhadores, embora em níveis diferentes, como sabem, e ainda também para combater a progressão da pandemia e a ameaça de saúde pública. With the pandemic and the threat to public health, countries and governments were obliged to adopt restrictive measures. O encerramento de algumas atividades económicas, em que também se prevê um impacto profundo e que já estamos a sentir na economia, nos sistemas sociais, bem como nos social systems, de assistência a longo prazo e no trabalho decente ou digno para todos. And é dignified claro, labor for all. Também causou alterações nos of course, the pandemic has changed the labor market e novas formas flexíveis de trabalhar, with remote work and new forms of working. Tornaram-se obrigatórias durante a pandemia numa grande parte dos países, mas as previsões apontam que mesmo que a pandemia acabe, que vai acabar com certeza, with the pandemic ending, remote work will be maintained at least partly or in a mixed model. As empresas adoptarão and companies will adopt new work models with this new reality. A intensificação do trabalho em plataformas digitais, intensification of work in digital platforms, and also new professional profiles linked to activities that are growing, especially during the pandemic. Now, to say, you know, considering these transformations, the ILO has been trying to promote capacity building, soft skills development, competencies, the most harmonious transition for all. Isto diz-nos respeito a todos e é de responsabilidade conjunta de governos e de parceiros sociais também. Este guia que eu aqui trago, this guide, para as organizações empresariais, vem refletir a importância really reflects the importance given pela ACTEP, que é o departamento das organizações que representa as organizações de empregadores na OIT em Genebra. Organizations in the ILO in Geneva. This is a guide from 2020 and has other important factors. Vem também destacar o desenvolvimento de habilidades, competências e da qualidade educativa como fator de sucesso também para a retoma económica. Quando falamos now, em viver e trabalhar no século 21 e em quais talking about work in the 21st century, elas são determinantes para permitir níveis de produtividade e crescimento económico e para melhorar economic growth and to improve the lives of populations. Nenhuma estrutura uniforme sobre as competências fundamentais ou nucleares and fundamental competencies adequadamente ao impacto destes fatores globais ou destas megatendências e também da pandemia, nenhuma que considere essas global impacts and the pandemic em relação às pessoas em todas as faixas etárias. E portanto também se and verificou so, do estudo que a OIT fez no the study that the ILO has done throughout the world e quadros de qualificações e de competências, que existiria também uma falta de coerência na definição e na categorização destas competências fundamentais. E de resto, a UNICEF já tinha referido anteriormente que não existia um único para satisfazer claramente as necessidades dos vários países. To meet the different needs of countries. Ocorre em contextos variados e utiliza também variadas abordagens. A OIT vem agora so em the ILO um now contributo is a desenvolver um quadro contributing que apresenta um modelo conjunto de to present a model for life and work in the 21st century using specific terminology, taxonomy, if you will, and definitions. Este modelo fornece uma visão compartilhada da shared vision da OIT, com a sua abordagem centrada no ser humano, with its approach based on human beings, emprego e trabalho decente para todos. Para desenvolver ainda mais essa abordagem, and work and labor for all, um conjunto de competências nucleares para fortalecer so a set of central competencies and capacities for all, da aprendizagem ao longo da vida,
lifelong learning, and to meet the needs of the most vulnerable groups that in other ways would not be able to take advantage of the opportunities for this labor market that's constantly changing. And for such competencies in educational systems. Also, to supply useful and practical tools for development of fundamental competencies. So, this is a generic model with enough flexibility to deal with different realities and specificities for our country. Now, these competencies were divided in four major categories, if you will. Competencies, social, emotional competencies, non-technical competencies, behavioral or social competencies, but also cognitive, basic competencies for the labor market, and digital competencies for the different transitions in the labor world, because we know that today we already have an idea, you know, that different from previous generations, you're not going to have one single job for the rest of your life. Younger generations will have different jobs throughout their life, so the competencies that they acquire, that they develop, will also have to adapt to this new reality. These competencies, the essential competencies here, such as technical competencies, are already required in the labor market that's undergoing quick transformations in order to have greater employability and for people to develop their own careers and transition in this labor market that is always changing. And so here, emotional competencies, these kind of competencies with technical and academic needs are instrumental to have success in the labor market. Competencies such as teamwork, problem solving, etc. Here, digital competencies, although it may seem obvious to everyone, and of course, we're here in this digital platform, and we have to adapt ourselves quickly to this new environment, or perhaps acquire new competencies, but when we have these digital competencies, it doesn't happen uniformly throughout the world, as you can imagine. At a global level, very few countries, we talk about digital literacy, still a certain level of exclusion because you don't have the same conditions in all countries in terms of access to equipment, internet access, and not only equipment, but also the necessary conditions to learn these digital competencies. Basic competencies for green jobs, activities related to environmental sustainability, but also talking about other activities, renewable energies, or others that we've heard here, biotech, or precision agriculture, but all business organizations need their workers to develop such competencies. And the reduction, or reducing and recycling and reusing in a circular economy that has already been referred to. Just for us to have an idea of what
these competencies are being required. The ILO. Uma relação de trabalho de pesquisa com o LinkedIn has been working. Todas as competências que estão solicitadas pelos empregadores estão muito relacionadas com as tecnologias da informação. Competencies required by employers are related to information and communication technology, all technology related to cloud computing, web architecture, app development, but also big data management, and of course, the economic aspects related to possible income that people may earn, also related to greater income, higher income. So these competencies don't all have the same level. Not all of us need to have advanced digital competencies. However, we see that in some activities, there is a need for competencies that are more advanced. So, the central competencies that the ILO is proposing are basic, generic digital competencies, like the use of the internet, knowing how to use an email program, etc. Now, still regarding the development of competencies focused on employability, we need to focus on the supply and demand side of the market and identifying the gaps and guaranteeing that the educational system can meet these needs and overcome many of these challenges and gaps. And those workers that are undergoing a certain activity, but this activity may change, and also digital technologies, especially for some certain groups, such as those that suffer from handicaps or impairments, and of course, avoiding professional segmentation and discrimination, etc. But anyway, the ILO is strong in this sense, cooperation between companies and educational institutions, because the business sector plays a fundamental role, a relevant and decisive role, because they invest in training and education, sometimes on-the-job training, establish partnerships and cooperate not only with traditional institutions, but other institutions, tech companies or startups or other strategic partnerships to provide this kind of training or education needed to develop these digital competencies for the future. And so this is essential because this investment will have to increase and will have to cover all. And still, in the strategic sense, the ILO also refers to a definition, public policies for education and the development of competencies and the acknowledgement of competencies together with policies that may favor opportunities for requalification and reconstruction, if you will, of new competencies, new skills, not only for workers and employers, but also those in the transition
annual or online training programs together with in-person available so that all could take advantage to maintain higher employability and, as I've already mentioned, efficacious systems to recognize existing competencies. I'm almost done, and here in the references that I would like to share that I based this presentation on, I just want to leave you with this idea related to this collaboration work, ILO Lisboa and other partner institutions governed by the Ministry of Education in Portugal. The benchmark for this in Portugal, all the challenges and opportunities to develop competencies and skills for people in different educational contexts, all schooling levels and citizenship. And so we have a discipline which is citizenship and development, and this reference is going to drive greater support and be a reference so that we can develop activities such as critical thinking, analysis for the labor market. That's what I wanted to share with you. Sorry if I went over my time limit, but once again, thank you so much. It's a great pleasure to be here with all of you. Thank you. And we would like to thank you, Ana Paula Rosa, for the wonderful presentation, Program Manager at the International Labour Organization, ILO. And now we're going to invite Mr. Guilherme Munchali to provide us his presentation. He's manager at the Industry Observatory here at FIEC. Please go ahead, Guilherme. Obrigado, Mauro. Thank you, Mauro. I would like to wish everyone a great afternoon or evening. I'd like to greet all of you that are tuned into our event here on behalf of our director, Sampaio Filho, who's a great example of leadership for all of us here at the Observatory. I'd also like to greet everyone on behalf of our moderator, beside Sampaio, Miguel Max, who's been supporting us so much, really a great partner in this daily work that's done here by FIEC and at the observatory in the development of the ocean economy. It's a huge responsibility to be here for different reasons. First, I would say because of everyone who has spoken, such as Peter, Ronaldo, and Ana Paula, talks that, you know, have to do with this current moment that we're going through. We're in the midst of a pandemic, and the climate reports and the urgency for us to take care of the oceans, but the world as a whole, and also the social situation. The headlines of what's going on in Afghanistan really highlights everything that's been said until now. And lastly, that increases my responsibility is to be representing here the 45 professionals of the Industry Observatory that have been doing incredible work in order to contribute towards the sustainable development locally in our state, but always thinking how this example can also serve for other locations, other sites, and has been contributing strongly in issues that have becoming more and more important with the decade for sustainable development. So I'm going to ask to see my presentation on the screen to show you a little bit about the work we do at the observatory.
mostra um pouquinho and so, que também I think a Paula mostrou. Basically what Ana Paula has talked about, what the ILO has been discussing at a global level, but now talking about the context in SEBA, for our industry, thinking about the teaching institutions in the state, and all the work that we can do in order to train researchers, not only training workers for our industry, or business leaders, but also scientists that can contribute for sustainable development. And so if you don't know the Industry Observatory, a quick introduction, our work began in 2015. And since then, we've been using information to strengthen connections, be it scientists and researchers with the business community or institutions that train our labor force, our public officials, to guarantee greater cooperation between these stakeholders in order to develop our state, to develop our industry. And we do this, of course, by monitoring what happens in the world based on infometrics, mapping patents, scientific articles and papers that contribute towards global discussions, and also guaranteeing through primary research the work done by data engineers and coming up with indicators for our economy and topics that are relevant for the long-term development of our state. Now, here we can see the whole team. It's important to show this picture. It's a young team. They're quite passionate in this mission to contribute towards the development of our state, a team that does this work with a lot of love and engaged. A multidisciplinary team, as you can see here, different sciences, different backgrounds that together, each one with their own input, we can create this holistic vision about very complex topics like we've been discussing here in this event, and the team with the doctorates, specialists, masters, a team that also has scientific methodology in its DNA, but you know, in industry, guaranteeing you know, a practical vision. Here, what we do in terms of work, strategic cooperation, long-term looking, always working with the collective intelligence of the state, with collective construction methodologies, seeking a consensus, long-term consensus, that can gather efforts between different institutions, different representatives that influence our daily activities and competitiveness of our companies, the well-being of everyone in SEBA, and also competitive intelligence to contribute towards more assertive decision-making in terms of public policies that can contribute towards these topics, muitas vezes dos nossos empresários ou mesmo trabalhadores da indústria, or decisions from our business community or workers from industry that can help our industry to become more competitive and, of course, more sustainable. Here was the beginning of this whole journey, one of the first projects that we developed, where 14 different sectors or strategic areas, we began this whole process, this whole journey cooperation between institutions. So this is built collectively, 14 different sectors and areas, which there's no clear border between them. So the ocean economy is clusters. So topics like the ocean or biotech contribute so effectively, and that needs to be part of our industry, and many other topics. E óbvio, todo esse trabalho emerge uma série de tendências tecnológicas, sociais, culturais, technological and social uma pressão forte, differences that create aproximação, pressures, né, da nossa indústria com a academia, né, com a ciência, né, que a gente tem falado tanto aqui
nesse dia, with science and universities, but also thinking global value chains or climate changes and clean energy is a trend where the observatory is already mapping this cyclically, each trend, what are the priorities for innovation of our industry, and of course some work that I'm going to present to you later on, linking between what we have in demand and innovation priority in our industry and supply of scientific knowledge, be it through startups or reps from the universities. And through our master plan, we continue with this journey. This is where we roll out all the work, prioritizing collectively, knowing how much academia, NGOs, industry can add to this vision. And so thinking about priority agendas, strong link with all of the what has been said here, através de portfólio de alto impacto, and developing this into a high-impact portfolio of all those topics that I already presented, all the way from the construction of our wind and solar atlas, where we've been mapping, GPS mapping at each point, da energia offshore, especially offshore energy, and of course, mapping sensitive environmental areas that até questões relacionadas a projetos de integração academia e indústria, como integration project between academia and and many other topics, cada uma daquelas temáticas, é exemplo de projeto que a gente deve estar an example of a project that we will be kicking off in the next few months, where you can visualize in Fortaleza, the capital city of Ceará. We have two rivers that are amongst the 1,000 rivers in the world that pollute most. So the idea is to remove all of this waste that can be recycled, that can even strengthen our cooperatives of recyclers, and a really interesting impact for sustainable development. All of this is monitored and articulated with the estadual e com SIC na modernização do ambiente de negócios do estado, ao nosso hub de vitrines tecnológicas, né, que eu já expliquei. A gente parte dessa demanda industrial por inovação, entre elas de tecnologias aí também sustentáveis, né, de melhoria do processo produtivo, de adição de valor da nossa indústria, interliga esse banco de dados de patentes, de grupos de pesquisa, startups, laboratórios do nosso Senai, projetos de inovação da FUNCAP, ou mesmo pesquisadores and even researchers entre ela different universities, Federal do Ceará, the Federal University of Ceará, for example, that's been mentioned, and innovation rounds and meetings between scientists and startups and our industry to guarantee the transfer of technology, development of new technologies, interconnecting with the necessary human capital, put together with Yale, a highly qualified team, SESI Senai, to help companies to develop their innovation projects and even to help them in the knowledge of the transfer of technology. And also, we help internally the FIEC system and other industry in the state in the work of digital transformation, automating data collection processes, developing artificial intelligence algorithms, applied reality of having a system that can contribute even more towards the development of our state, greater competitiveness, but also this vision that's more and more relevant and careful for our industry, talking about how to be careful with the environment
and innovation practices. Okay? Now, the importance of science and technology in having this in our debate, thinking about long-term development in our country, this is also done through our IEC Innovation Index. We use this huge quantity of existing data in our data warehouse. We bring the main international technologies, and we adapt them locally in order to have this discussion to show how relevant it is to expand our public resources invested in science and technology and innovation, and of course, a necessary effort from the private sector as well to broaden the results. Also, we help state government. This is another case here in our export processing zone, together with the state government and the Port of Rotterdam. We've been working together. Really important work, and also the green hydrogen hub for the state, that of course there's a whole strategy and contributions of the team of the observatory that's present in this work with data serving, creating scenarios and coming up with strategies to expand this knowledge and further strategies. Well, this is another example, the work done with the World Bank for the development of a new framework for technology adoption that was applied in more than 700 companies here in the state of Ceará, and allows us to know how technology is going in our agriculture, in our industry, and our services, helping the work with researchers and the FIEC system, expanding innovation. So we have our website, trazem as principais temáticas econômicas e sociais do estado. A gente sabe the main topics, we know how this information can be really important to give this critical vision to society, strengthen public policies that are more effective, but also allow for critical view to correct the course. And we do this work to provide strategic information for our society, for our companies, and for our scientists. And so all of this is available on our website. Future profiles, I'd like to talk about this work that was done here with the team at the observatory, a partnership of the FIEP system. De forma nítida mostra o quanto o sistema and really shows o sistema pode how the industry system can contribute do bem-estar de toda a população brasileira e o quanto esse trabalho que é feito aí há décadas vem trazendo uma contribuição positiva para isso, positive né? Contributions então, in the sense profissionais para o futuro, pensando num horizonte de 2035, trazem uma série de tendências que foram discutidas so many trends that were discussed in our panels, bringing together academia with the business community and participation of NGOs to discuss trends, etc., and the blue technologies and how that can contribute in different applications. Sustainability, of course, is extremely important, very well addressed by previous speakers, and is becoming more and more relevant. As empresas têm cada vez mais uma preocupação no que se refere a seus processos produtivos, ao impacto ambiental gerado pelos seus produtos e também a interligação que essas empresas also, têm com a comunidade interconnection e, obviamente, with com the community além and de the questões ocean. E dos cuidados to offshore industries and opportunities with renewables, da própria fonte maremotriz ou mesmo os parques offshore que também trazem offshore uma parks série de tecnologias para redução, and technologies de to reduce impacts, uma discussão muito use of materials, uma própria economia circular e obviamente a circular economy e automação, and seja digitalization, automation, por exemplo, muito discutido em logística, port context, for example.
também dentro de diversas atividades industriais. Tá? Eu trouxe aqui os objetivos, né, do nosso projeto. Eles se identificam os profissionais que vão ser demandados não só para nossa indústria, mas pela sociedade, né, como eu falei, inclusive na formação de nossos futuros cientistas. Isso feito com a participação coletiva, são diversos especialistas, né, que doaram seu tempo, que estiveram aqui na Federação das Indústrias construindo isso coletivamente e, obviamente, transformar esse trabalho em uma realidade, né? Isso se faz incitando essa antecipação da oferta, de modo que quando, de fato, a sociedade demanda esses profissionais, a nossa indústria precisar dessas pessoas, a gente vai ter a mão de obra necessária, né? Basicamente, transformar o capital humano num diferencial para o desenvolvimento do nosso Estado. A gente tem hoje já um próprio acordo de cooperação com a nossa universidade federal, uma metodologia inovadora que possa garantir a incorporação disso nas nossas universidades, como fazemos em forma cotidiana com as equipes de educação do SESI, do SENAI, e SESI, SENAI, e aproveitar esse trabalho e as informações do observatório, tá? Então, a gente destaca aqui so we highlight a little bit the concept of professional profile for the future. Conjuntos de capacidades técnicas que os indivíduos deverão possuir, né, para realizar atividades atualmente in order to do activities that are currently non-existent. So a greater focus here in this context, of course, it can be complemented by many others that map the soft skills and other types of information that can be quite relevant. So we're not talking necessarily to future professions, a specific job or position or new courses, but dimensions of knowledge, professionals, and social and technological trends. And that create this need for change in people's training and education and background, etc. Okay? Also, they can have a new profession, but not necessarily. E também são utilizados como marco de referência, né? That are used as a reference. We've already launched many publications, and we've seen how institutions, públicas ou privadas, então esse trabalho já tem resultados práticos, né, em transformar a educação do nosso estado, tá? Fazemos isso garantindo forte representatividade, seja ela em relação ao gênero, em relação regarding gender, and the academia, different representatives of society, production sector, the government, etc., prioritizing those that have studied and given their contributions. E, obviamente, essas pessoas para construir juntos esse futuro, to, né, build this future desejado, together, né, this desired future, com if you a participação will. Novamente de diversos especialistas, and the participation of different specialists, final, é um in order to get to this final product, which is collective construction, not only da equipe do Observatório da Indústria aqui do Ceará e também da equipe do Paraná, mas também desses especialistas, né, que dedicam aí todos os seus dias, muitas vezes ao desenvolvimento desse conhecimento empresarial. Knowledge development or even business activities, we have here profissional de economia Mar Limpo. A gente destaca a importância desse perfil para quem ainda não conhece a temática, ela poder, né, se interessar por ela, entender. So if anyone is interested to understand the technological trends and the existence of such a profile, desempenhadas e obviamente os domínios de conhecimento que precisam ser dominados por esses perfis profissionais, tá? E uma série de indicadores and, que a gente detalha aqui, a whole bunch of indicators that we see here, em relação à situação atual de formação, the current educational situation, estado que seja referência, né, na formação desse perfil no Brasil, também o grau de importância e uma estimativa de intensificação da demanda que possa ser utilizada também por essas instituições formadoras, tá? You know,
Bom, antes mesmo da gente lançar os trabalhos para biotecnologia, construção e minerais, economia do mar, que a gente vai fazer a partir do dia de hoje, and, e ocean economy, etc., and the entire technical team from the observatory. Até mais aprofundada do que eu, né, com foco então na economia do mar, na biotecnologia e na indústria de construção e de minerais. A gente, como eu disse, já fez o trabalho para diversos outros setores. So we've done this work for other sectors para nossa sociedade. Today are made available. Com os resultados elencados hoje, nós já temos 10 cadeias produtivas do estado contempladas. Of production for the state. Profissionais para o futuro, pensando nesse horizonte de 20 anos, tá? Thinking in the next 20 years, and as I've said, massiva de diversos, a massive participation, pessoas que estiveram, foram mais de 400, more than 400 presentes stakeholders de especialistas que contribuíram in our panel of specialists para que esse trabalho ele fosse possível so that this work, tá? Could be possible. Para que isso ocorresse, além desses 10 painéis, nós já fizemos 318 entrevistas complementares, acho que para dar uma dimensão do trabalho disso. So really just to have an idea of the work that's been done. Tá? E aqui uma visão panorâmica sobre o número de perfis profissionais para cada uma das temáticas. Professionals, tá? Com esses 20 perfis de biotecnologia, que a gente vai falar um pouquinho no dia de hoje, há 23 perfis para a economia do mar, 23 profiles for the ocean economy, para a nossa indústria da construção e para minerais, 21 perfis profissionais que se juntam aos demais e formam esses 212, tá? Aqui, dentro de uma visão transversal geral, a gente traz um pouquinho dessas tendências que já foram mapeadas nesses somando-se os três trabalhos que a gente apresenta hoje. Notamos this is the work that we've been presenting. Eficiência energética, you can see sustainability, energy efficiency, de conhecimento que também precisam ser, knowledge, está dentro do que é ofertado pelas nossas instituições de ensino, and what's offered in many of our teaching institutions, aparecem, né, professional profiles, já lançados de forma muito comum, como gestão da inovação, these publications gestão da like innovation management, digital, sustainability management, and digital transformation, just to mention a few. And so, to finish, I'm going to show you a little bit some of the results that are already available. Publicações de economia do mar, com os 23 perfis que eu falei, deixa eu só voltar aqui um pouquinho, pronto, aí a gente tem a descrição de cada um deles, eu não vou ler, mas basicamente eles dão essa visão geral para esse peer cluster, né, esse desafio de diversas atividades econômicas different economic activities, e que a Leila vai apresentar em um vídeo para vocês, Leila então, is going to show later para detalhar cada um desses perfis, até porque a publicação vai estar disponível. Mas mostrar aqui também os domínios de conhecimento específicos para a economia do mar, e a gente vê aí maior número de perfis que detêm esses domínios, então questões como, por exemplo, normas e padrões de biossegurança, manejo e conservação de recursos naturais e ambiental aparecem forte junto de outros domínios others. De conhecimento como a própria ciência e o design de dados, tá? Para construção e minerais, esses 21 perfis vão desde minerals, questões relacionadas à mineração em resíduos, biocompostos e urbano, né, para garantir a contribuição desse setor e formar esses profissionais necessários. E aqui a gente tem os domínios de conhecimento, como vocês vão ver, diversas temáticas como, por exemplo, tratamento e reuso hídrico, treatment ela aparece, and então, reuse, vem muito dentro da discussão and, que a gente tem aqui nesse seminário. With many of the discussions we've had here, and lastly but not less important, biotechnology, bioinformatics, relacionados a diagnóstico e terapias gênicas, engenharia de tecidos e órgãos, a nanobiotecnologia, nanobiotechnology, por exemplo, as soluções biotecnológicas para aproveitamento, biotech solutions. Então é um pouquinho dessa visão geral sobre os domínios de conhecimento. E aqui eu queria mostrar o nome de cada uma das pessoas que estiveram like presentes no nosso painel. Eu sei que está pequenininho, mas queria fazer essa homenagem para todas as pessoas que doaram seu tempo, que everyone construíram that, junto com suas time, né, todo esse trabalho. Então vocês conseguem dimensionar aí a quantidade work, de pessoas que puderam contribuir para o desenvolvimento, para a construção desse trabalho, e assim poder fazer
Uma homenagem à and here técnica. Also a special tribute to the technical team. Do Observatório do Paraná, the Observatory in Paraná. Finalmente agradecer a Marília, a Raquel I'd like to thank Marília, Raquel and Camila. They showed on behalf of the entire team, and also our team at the Industry Observatory, led by Sampaio Filho, our moderator, who's going to comment briefly. Also, future prospection team and Bianca Pinheiro. Nominalmente todos os participantes desse trabalho aqui do observatório. Então, agradecer ao César Lacerda, César Lacerda, Felipe Mendonça, Felipe Barreto. O Gabriel Gaspar, Gabriel Gaspar, Laís Marques, Gabriel Holanda, Leila Mar Andrade, Leonardo Holanda, Paulo Henrique Albuquerque, Raíssa Paulo Henrique Albuquerque, Raíssa Alexandre Costa, Martins Varela. Not everyone is really part of the team, but have contributed towards this work. So thank you so much. O trabalho que ocorreram. Até os perfis de biotecnologia trabalharam como uma equipe só, então fico muito everyone who worked on the team. It's really great to take part in this work. And we're here to answer any questions buscando that you may have. Acho que contribuir com temáticas tão relevantes como as discutidas aqui nesse evento, trazendo aí um apoio metodológico e always trabalho with, forte para ajudar em temas né, que envolvem mudanças tecnológicas, econômicas, sociais e ambientais. Então agradeço a atenção de todos. So thank you very much for your attention. Tempo, sorry if I've gone over my time limit, but I'm here to answer any questions you may have. Thank you. Muito obrigado, meu caro Guilherme Muxali, por sua thank you, Guilherme. Great presentation, and thank you to all our speakers. I'd like to invite now for us to watch together a video called Professional Profiles for the Future of the Ocean Economy. A economia do mar congrega inúmeros segmentos, consistindo em um hipercluster que inclui atividades turísticas, desportivas, logística, serviços marítimos, indústria naval, recursos oceânicos e processamento de alimentos do mar. Assim, sua contribuição estratégica para o desenvolvimento sustentável do Ceará é consequência da visão de que o correto planejamento e fomento propiciarão organização, encadeamento, dinamização de atividades com elevado potencial. Para isso, deverão ser utilizados os mais de 500 quilômetros de extensão do nosso litoral como impulsionadores da inovação e da sustentabilidade do Estado. Nesse contexto, há um oceano de possibilidades para o uso sustentável do ambiente marinho, perpassando pelo pescador, que tira seu sustento do mar, até as mais modernas tecnologias capazes de extrair recursos minerais em águas ultraprofundas ou sensores e modelagens matemáticas que podem prever desastres naturais. Para impulsionar as transformações da economia do mar diante dessa nova era, será necessária a formação de trabalhadores e pesquisadores e empreendedores em novos domínios de conhecimento que respondam às inovações em curso. Nesse sentido, o Serviço Brasileiro de Apoio às Micro e Pequenas Empresas, SEBRAE, e o Sistema FIEC, por meio do Observatório da Indústria, apresentam os resultados do projeto Perfis Profissionais para o Futuro da Indústria Cearense para a Economia do Mar. Esse trabalho foi construído coletivamente e permitirá o alinhamento da formação dos profissionais cearenses de forma a trazer novas perspectivas ao desenvolvimento industrial e ao progresso da sociedade. A entrega principal do projeto se materializa em um conjunto de tendências e perfis profissionais, estabelecendo um marco de referência para o planejamento e o desenvolvimento de ofertas formativas educacionais. Os perfis profissionais identificados englobam os conjuntos de capacidades técnicas que os indivíduos deverão possuir para realizar atividades atualmente inexistentes ou embrionárias. Para a construção desse projeto, contou-se com a participação de 47 representantes da academia, do empresariado, das entidades públicas e do terceiro setor por meio da realização de um painel de especialistas e 29 entrevistas de aprofundamento. Além disso, identificaram-se 52 tendências tecnológicas e sociais, tais como aquecimento oceânico, biotecnologia azul, cluster marítimo e aquicultura marinha, que embasaram a elaboração dos 23 perfis profissionais de economia do mar, compreendidos como estratégicos para alavancar o desenvolvimento do setor no Estado.
Dentre esses campos de conhecimento, como a economia do mar limpo e sustentabilidade para a pesca, em um horizonte de 2035, serão cada vez mais demandados devido a fenômenos sociais e tecnológicos, como a economia circular do mar e o gerenciamento sustentável de resíduos. Perfis como esses terão papéis fundamentais na colaboração e no estabelecimento de princípios de sustentabilidade ambiental, social e econômica em programas com foco em inovação e no aproveitamento dos recursos marinhos. Além destes, identificou-se o perfil de automação e inteligência artificial em resposta à necessidade já enfrentada a partir da modernização fabril e do uso de novas tecnologias. Portanto, o domínio desse campo de conhecimento fomentará a criação de oportunidades e de investimentos em pesquisa, desenvolvimento e inovação para impulsionar a adequação das empresas ao conceito da indústria 4.0. Por fim, com a intensificação das mudanças climáticas e de outros fenômenos desencadeados devido à ação antrópica, como a acidificação e o aquecimento dos oceanos, identificou-se ainda como relevante a área de conhecimento vinculada à preservação dos serviços ecossistêmicos frente a mudanças climáticas. Ou seja, um perfil profissional atuante na avaliação e monitoramento dos impactos em ecossistemas marinhos, capazes de desenvolver pesquisas e análises sobre a correlação entre mudanças climáticas e alterações em fenômenos ambientais que possam interferir na produção marinha e ou no transporte marítimo. Só lembrando que nós estamos contando com a participação dos artistas gráficos. We have the participation of graphic artists que estão fazendo a facilitação gráfica desse painel. Doing the graphic facilitation of our panel. And now we're going to pass the floor to our moderators. Interaction between speakers and the audience. Miguel Marques, our moderator. Miguel, please. Thank you, Mauro. Can everybody hear me okay? So thank you, Peter Efferman, thank you, Ronaldo, and Guilherme, for great presentations in this international conference. And so I'd like to reinforce that part of this conference was prepared by young professionals. And I would like to congratulate the team at the observatory. And my first question, Peter, are you still with us? Are you there? Peter? Yes, fantastic. Fantastic. So Peter, I have a question to you. Sampaio is also helping me with the moderation with the audience, so we will execute some questions that the audience will put to us, but I would like to ask you a question that links to everything that we heard. Algo que tem muito a ver com o que nós ouvimos aqui, principalmente para os jovens profissionais que estão aqui. Você se lembra, uns 10 anos atrás, eu estive em Dublin e como melhorar a saúde dos nossos oceanos. De alguma forma, no Ceará, eu estou passando por esse momento mais uma vez, né? Energia e execução baseada na ciência. Segundo a sua experiência, que você conhece a Irlanda muito bem, que eu acho que se compara muito bem com o estado do Ceará em termos da sua dimensão, mas também você conhece muito bem a União Europeia, que se compara muito bem com a dimensão brasileira e também os Estados Unidos. Qual é o seu conselho? O que você diria para esses jovens profissionais do Observatório da Indústria, aí na FIEC? E também o Dr. Ricardo, que investe muito na economia azul. Enfim, segundo a sua experiência, em relação às Nações Unidas e toda a sua opinião,
from this energy that Ceará o que, que a gente pode obter dessa energia aí que o Ceará está desenvolvendo? Olha, muito obrigado. Ao invés de dar algum tipo de conselho específico, eu tenho algumas observações. Primeiro, André, claro, eu queria dizer que eu estou muito impressionado. Eu estou acompanhando aqui as apresentações e todo o trabalho do observatório. E a capacidade de comunicar o futuro de uma forma positiva, né, de entender e analisar, sabe, existem muitas fortalezas no observatório e as contribuições que o observatório pode fazer, mas também as competências junto a legisladores e tomadores de decisão. Eu acho que a gente já está vislumbrando o futuro, pensando, né, no futuro e antecipando a necessidade para que seja circular, realmente sustentável. E eu estou muito, mas muito impressionado. Porque o que eu já falei, né, a capacidade de fazer mudanças, nível do governo, etc., não é tão impossível como às vezes a gente acha, como a gente pensa, mas tem tudo a ver com competência e confiança nas pessoas, as pessoas que estão comunicando a mensagem, né, disseminando a mensagem. A minha experiência com o governo nacional, nós precisamos ter mais visibilidade, né, criar uma matriz, por assim dizer, onde políticas e programas são informados por pensamentos integrados, inteligentes, e onde as decisões difíceis precisam ser tomadas, né? Como você viu na Irlanda, nós criamos todo um plano para uma economia azul, integrada e sustentável. Apesar da recessão econômica, nós dobramos, praticamente dobramos o tamanho dessa economia de 2010 até 2020, né? Mesmo com desastre fiscal nacional e também todos os desafios, né? Agora, no próximo período, para construir ainda mais essa confiança, estamos ainda desenvolvendo ainda mais sustentabilidade e todos os desafios associados às mudanças climáticas. E eu sei que é difícil pensar nisso, vislumbrar nisso, mas o governo já tomou uma decisão de parar com qualquer tipo de exploração de combustíveis fósseis, por exemplo, offshore. E nós temos um grande potencial no nosso litoral, mas o nosso governo não quer mais esse tipo de exploração, né, de extração de petróleo, por exemplo. E eu acho que para o Observatório da Indústria, meus parabéns mais uma vez a Sampaio e a grande liderança. Continuem nesse caminho, tenham toda a confiança que vocês estão no caminho certo e acreditem na inovação. E as parcerias na indústria são fundamentais. E eu acho que isso vai ser muito convincente para os legisladores, para os tomadores de decisão. E eu desejo todo o sucesso do mundo para vocês. Olha, muito obrigado, Peter. Eu tenho certeza que você vai continuar observando o observatório, mesmo que remotamente, né, para a gente ver os próximos capítulos. O Ronaldo, eu sei que o Ronaldo tem alguns problemas de som, mas veremos como vai resultar. Ronaldo, um pouco a mesma pergunta para o Ronaldo, mas agora num outro formato. O Ronaldo tem sido uma referência no Brasil, e posso dizer, porque sei a nível internacional, aqui na Europa, muito reconhecido em todos os temas que têm a ver com comunicação de ciência, e em particular comunicação de ciência ligada aos oceanos. E nós aqui na Federação das Indústrias do Estado de Ceará, we here in the observatory, uma conexão extra, não é, que é o fato de estar com an extra connection that we're totally linked to industry and with workers. And as we've heard here, everything that's done at the observatory
is based on science. And so, Ronaldo, what is your vision for the observatory, or how do you see this opportunity for this work? Yeah. Thank you. Your question about what we know from this example from Fianchi of labor or work or on-the-job training, it's really what the decade is all about, you know? What we can do in this format, the whole scenario, so how these formative processes, how these professional profiles are contributing for the expected results of the decade, the challenges. So we're promoting professionals that understand their impact. And more than ever, we now have a model that not only can be replicated in other areas, other states, but other countries as well. And so, there is a pioneering spirit in this approximation with the decade, etc. It's a gain-gain situation. It's very positive. And what's being done is already a reality, an example, really. So I really think you should be congratulated. Now, companies working in this way, in formative spaces and others, really, you're quite ahead of the game. Yeah, thank you. Now, I would like to touch on an issue with Ana. Talking about the UN and the ILO, and I really believe that a lot of what's been said here is totally aligned with trends. And personally, I honestly believe that it's an issue of time. And so I'd like to hear a little bit your opinion, Ana, based on your experience and what's being done. Olha, vi com muito interesse. Eu também não conhecia nenhuma experiência tão aprofundada sobre esta identificação yeah, e tão complexa. It's really interesting. Mas também das, not only dos the profiles, but the different domains. O meu percurso profissional começa na educação e na formação profissional, só depois é que me especializei em outras áreas e, portanto, tenho estado sempre muito, muito and atenta so e muito... I've always been trying to pay attention. Com parceiros nacionais, initiatives não, and with não, our partners. Não I don't know anything entanto, similar here in Portugal, but the ILO a fazer trabalho has been doing a lot of work membros, with its member states não sei se to identify os perfis profissionais
trabalho, mas para identificar competências mais em áreas de conhecimento e em áreas competencies in areas of knowledge or specific economic areas. Está muito centrado em if you will. Apoiar os governos e supporting, as empresas, governments and companies, necessidades de formação, antecipar essas necessidades de competências para and further competencies to promote balance between supply and demand. Eu vejo com muito interesse o desenvolvimento so that's very interesting. Deste trabalho, e ainda veria com muito mais interesse e fica a sugestão que esse trabalho pudesse ser divulgado junto da and we hope that this could be disseminated at the ILO in Brasília. Alguma aproximação aos trabalhos de investigação e pesquisa da OIT teria o maior interesse na sua and so we'd have a greater interest in its dissemination at a world level. And yeah, thank you. Thank you very much, Ana. Ana. Has just paved the way to ask Guilherme. And so, I know we're dealing with a great team at the observatory and people that really want to make things happen. So my question to Guilherme, it's really quite simple. A greater interconnection with the ILO in the decade, and at the end of the day, we could have even more work, even at a global scale. Right, thank you. I think this is just the beginning. This is just the tip of the iceberg, if you will. I mean, you know, mas é com o lançamento dele, com exatamente essa articulação. We have to think of the launch, articulation with local stakeholders, example of the ILO and other institutions, not only accepting this challenge, but it's a daily challenge for the observatory, so that in fact, mais de 400, né, especialistas que tiveram aqui, e essa contribuição também da nossa equipe técnica, da equipe técnica do Observatório do Paraná tem para poder transformar and, in order to transform the reality of our professionals. Como algo de grande importância para que esse sonho se concretize, né, para que a gente de fato consiga melhorar a educação do estado, melhorar a nossa formação de cientistas, to improve the training and education of our scientists and workers. Obrigado, Guilherme. Dito isto, eu passaria agora a palavra ao Sampaio, que penso que tem aí algumas questões a colocar do público. Miguel, tem uma pergunta aqui do... There's a question here, Miguel, from João Vitor. João Vitor para o Ronaldo. João Vitor for Ronaldo. Ele pergunta se nós podemos falar de uma revolução industrial 4.0 voltada para o mar. Industrial Revolution 4.0 geared towards the oceans. Ronaldo, if you can answer that. Seria um sonho de consumo, né? Yeah, that would be our dream, really. Sustentável. A economia do mar, a economia azul, the ocean economy, the blue economy. Juntando todas essas dimensões da sustentabilidade nos traz com um olhar azul. So really, you guys are setting the example. We hope that we can have this evolution. Perfeito. Perfect. Jennifer Said. Pergunta também, Jennifer Said, Ronaldo, regarding the Brazilian school, these initiatives will limit only schools or private industries will also be involved. I mean, o programa Escola Azul, ele é nesse momento voltado a escolas. Well, it's geared really towards schools. I mean, where industry, where companies can come in. Uma aproximação. We're going to bring companies closer to their communities or whatever, adopt a school, you know, those that have a low
level, especially of infrastructure, let's say. So it'd be somewhat of an approximation. Even so, companies could be partners, offering, for example, training, opportunities, etc., with other sectors of society. And in the Ocean Olympics, companies can already show what they've been doing. There is this possibility to do that there. Okay, perfect. Wonderful. Thank you so much for your input, Mauro. Bom, gente, nós chegamos, então, ao final well, do nosso primeiro painel. We're at the end of our first panel, and I would like to thank our two moderators, Mr. Miguel Max and Sampaio Filho, and thank you very much to our speakers, Mr. Peter Heffernan, Ronaldo Cristofoletti and Guilherme Muschalli, and also Ana Paula Rosa. Muito obrigado, então. Thank you so much, and let's continue now with the seminar. Dando sequência, agora nós iremos ao continuing, painel we're going to our second panel, The Future of Labor and Education, Decade of Oceans, brought to you from the Observatory of Industry, maintained by the Federation of Industry of SERA, the Decade of Ocean Science for Sustainable Development, that gives us a unique opportunity to create a new foundation through the interface between science and politics to strengthen the management of oceans and coastal areas in benefit of humanity. More than ever, to protect oceans, we need to do this collectively and globally. And so, we need a future of humanity that all can benefit mutually. And so, oceans are the source of life. And the topic of our next panel, whose title is Productive Ocean Food from the Sea. To moderate this panel, I invite once again to participate with us, international specialist in blue economy, Miguel Marques, and also Sampaio Filho, Director of Innovation and Technology, leader of the Industry Observatory of FIEC, Mr. Sampaio, who's here. And in this panel, we will also have the presence as the debater, Mr. Roberto Gradivo, President of the Ocean Economy and Continental Waters from ADESI, which is the development agency from the state of Ceará. Our panelists are a biologist, Raul Cruz Esquerdo, professor from the postgrad program from the Federal University of Ceará, and researcher of the chief scientist FUNCAP. A senhora Leila Andrade, analista de prospectiva estratégica do Observatório da FIEC, e uma das RASTUM, que é o projeto que promove o rastreamento da cadeia do atum e que impacta diretamente o setor de alimentos do mar. Só lembrando a vocês que o conteúdo também será registrado de maneira criativa pelas criativas Ribeiro e pelo artista representation from Ribeiro and Fernando Siniscalchi. They're going to follow everything that's been said, and they're going to graphically represent the main topics addressed here and come up with a summary of what's been said by our speakers. At the end, this visual content will be made available to all of you through the social networks of the observatory. So let's watch a video, Professional Profiles for the Future of Biotechnology. Let's watch the video that probably has English subtitles. Nesse sentido, seus 573 quilômetros de litoral tiveram relevante papel na segurança alimentar de nossa população e possibilitam o protagonismo da economia do mar no desenvolvimento sustentável local. Nessa direção, um horizonte ainda mais proveitoso se revela a partir da utilização de processos biotecnológicos, trazendo impactos significativos na produtividade, na agregação de valor e na competitividade da economia do mar. Perspectivas que ultrapassam as atividades tradicionais, como a pesca e a aquicultura. As inúmeras possibilidades proporcionadas pela biotecnologia são capazes agora de elevar a economia do mar a um outro patamar.
Além do aumento da produtividade em relação ao cultivo e à pesca, os subprodutos gerados pelo pescado podem resultar em aplicações importantes para a agricultura e para os segmentos da saúde e de cosméticos. Como resultado, novas oportunidades despontam para o Ceará e para o mundo. A formação de capital humano qualificado para responder às mudanças geradas pelo avanço tecnológico e mudanças sociais é aspecto indispensável para a inovação e competitividade de qualquer território. Nesse sentido, o Serviço Brasileiro de Apoio às Micro e Pequenas Empresas, o SEBRAE, e o Sistema FIEC, por meio do Observatório da Indústria, apresentam os resultados do projeto Perfis Profissionais para o Futuro da Indústria Cearense, na temática de biotecnologia. O trabalho foi construído coletivamente e permitirá o alinhamento da formação dos profissionais cearenses de forma a trazer novas perspectivas ao desenvolvimento industrial e ao progresso da sociedade. A entrega principal do projeto se materializa em um conjunto de tendências e perfis profissionais, estabelecendo um marco de referência para o planejamento e o desenvolvimento de ofertas formativas das instituições de ensino cearenses. Os perfis profissionais identificados englobam os conjuntos de capacidades técnicas que os indivíduos deverão possuir para realizar atividades atualmente inexistentes ou embrionárias. A metodologia e os resultados gerados para a biotecnologia são frutos de uma cooperação técnica com o Observatório do Sistema FIEP. Para a construção desse projeto, contou-se com a participação de 26 representantes da academia, do empresariado, das entidades públicas e do terceiro setor, por meio da realização de um painel de especialistas e 24 entrevistas de aprofundamento. Além disso, identificaram-se 65 tendências tecnológicas e sociais, incluindo sustentabilidade, nanotecnologia, bioeconomia, inovações em materiais e seleção genômica, que embasaram a identificação dos 20 perfis profissionais de biotecnologia, compreendidos como estratégicos para alavancar o desenvolvimento do setor no estado. Macrotendências como o crescimento populacional e a escassez de alimentos, por exemplo, configuraram-se como motor central para a identificação do perfil nomeado por melhoramento animal, o qual deverá atuar na aplicação de técnicas genéticas e na realização de modificações para o aumento da produtividade, resistência a doenças e qualidade dos produtos de origem animal, por meio da seleção de características de maior interesse. Complementarmente, o perfil de biotecnologia para a indústria de alimentos foi identificado na perspectiva de auxiliar no mapeamento de processos produtivos desse segmento que oportunizem a aplicação da biotecnologia. Por fim, identificou-se ainda o perfil de biotecnologia aplicada ao meio ambiente, o qual tem como um de seus focos identificar aspectos da sustentabilidade que possam ser aprimorados por meio de produtos, serviços e práticas biotecnológicas, como o uso de micro-organismos para biorremediação de ambientes marinhos poluídos por petróleo. And we're going to kick off our second panel by inviting Professor Raul Cruzes for his presentation. Professor Raul, please go ahead. Good afternoon, everyone. It's a great pleasure to take part in this international seminar about the ocean economy. And this is a great opportunity to talk about our research. And so this research was part of the Chief Scientists Program that was from FUNCAPI, the Foundation of Ceará for Technological and Scientific Development. There's one single objective here. And with this presentation, bien,
And so let's analyze the impact of research in public management or in the government. Scientific research that we started in 2010, and after in 2018, the Chief Scientist Program that we've been doing this type of research. Doing research on lobster fishing, cycle of life, oceanographic, and other aspects. Now, the idea is to come up with a scientific article. Of course, we're scientists, but also to serve for different sectors, the private sector, universities, governments, etc. We've taken part of the scientific committee in many technical meetings. We've given a lot of talks and conferences regarding this issue in the state of Ceará. And finally, we participated to develop a management tool in order to try and build, that's the real word, to build this resource, this fishing resource that's extremely important for the local economy. Now, here we have this very important fishing resource, the red lobster and also the green lobster. Green lobster represents around 30% of production and 70%, well, red lobster. And here we can see the distribution of the different lobsters, the red with the red dots, and the green dots, of course, the green lobster. But here, in this area, this experimental area, here in the north and northeastern part of Brazil, known as the Great Amazon Barrier Reef, it's a huge fishing area for lobster fishing. And so this area is approximately here in blue, for example, 80 kilometers from where the Amazon River. Joins the ocean. Lujanos purpureus. Es un pargo también, and also another fish species y tiene un grande valor comercial. That has very high commercial value. Anyway, this is the total fishing area. Well, not fishing, but distribution, 149,368 square kilometers. So it's a huge area, really. Huge distribution area. This is around 4,000 kilometers of coastline. It's a very extensive line. Now, continuing to present something quite complex, the cycle of life of these species. From the red lobster. So this is a system that's quite primitive, but and also salinity needs. So the greater the size of the lobster, the more eggs they produce. And so the size quite often limits the reproduction. Here, no. It's quite the opposite, actually. Now, continuing. Que tiene una duración de aproximadamente calculado aquí en Brasil entre 6 y 7 meses. Esto es una larva oceánica
tiene 11 estadios. Posteriormente ocurre una metamorfosis muy violenta del último estadio, se convierte en esta pequeña langosta transparente que tiene aproximadamente 6 milímetros. Y de acá and over here, a ser bentónico. Esto es una fase natatoria. Viene this is a different phase. Hacia la zona costera. Lo que ocurre un proceso denominado asentamiento. This process, en el sistema bentónico es conocido como fase algal. Known as the facet gal. No gregario. Lo que garantiza la supervivencia de este the survival, guaranteeing the survival of this individual. Posteriormente, and also, mudas, ¿no? Y se there are different bentónica juvenil, phases. Lo que garantiza la supervivencia y es una conducta antipredatoria. Es la concentración en determinados. And here the concentration sigue el ciclo in certain zones. Lo que se llama los prereclutas. Son ya langostas más jóvenes. Y que van a integrarse here, al younger, sistema de pesca, es decir, a las lobsters, zonas donde if you will, habitan where los adultos. Realmente the adult species proceso, live. Y el objetivo de nosotros, de todos and here, es, a partir the de idea poder terminar la cantidad de to determine the quantity adultos en las zonas de pesca. Of the realmente, adults el trabajo here. De so really, pesquera, no solamente de langosta, the work no not only lobsters, no son las estadísticas de pesca. Muchos piensan que este trabajo tiene que ver con mucho con las estadísticas de pesca y es un gran error. Es un trabajo muy biológico, muy ecológico y muy ambiental. Realmente. Environmental work. Continuamos. Y acá es una representación and this is a representation, if you will, of la langosta vermella. Aquí está representado todo el ciclo desde que nace, va hacia las zonas de pesca, integra el sistema bentónico juvenil y después a la zona de pesca. Esto es lo que so nosotros denominamos cohorte. La cohorte es un grupo de organismos de langostas. This group of organisms of lobsters that were born at the same time in the same geographic area. And we can establish this kind of evaluation or assessment. Que en la cohorte de primavera se recluta la pesquería a los 33 meses. And so here fishing is done almost all year. Son dos cohortes separadamente, se recluta al área de pesca a los 27 meses. Es decir que en promedio esta langosta va a tener aproximadamente 2 años y medio, más o menos. Y eso we're talking about around 2.5 years for species to mature. Cualquier medida de gestión. Continuamos y vamos a ver un poco ahora. El sistema de corriente. Now let's see the system of currents. On this, on the left-hand side, we can see para que ustedes tengan una idea de la complejidad y los tamaños que tienen estas larvas en el océano. Va de 1.60 milímetros a casi prácticamente 30 milímetros. Almost 30 millimeters. Y entonces está estas larvas. Están en el sistema de corriente. And estamos representando el sistema de corriente de system of currents de la zona norte noreste, ¿no? Esta zona de aquí, estas son las this whole area here. La corriente, el flujo de la corriente en diferentes épocas del año. Esto ya es un different currents and different times of the year. El norte de Brasil, que acá en esta zona de acá ocurre un fenómeno se llama retroflexión de la corriente. La corriente en ese momento gira, current phenomenon. Gira y comienza a pasar para esta zona de acá y se crea aquí como un and we start to get into this other donde están zone larvas de langosta. Where most of these lobsters are found. And so it's quite important hace que over here la langosta que nació en toda esta zona de acá, all of the lobsters that were born here in this area. Es decir,
they go back, they end up returning. And they form part of the system. And this is something that we basically only see here in Brazil, in the Caribbean. Pero en el caso de Brasil es autóctono. Larvas que nacen en Brasil son de Brasil. Le puede poner la banderita que son de Brasil, sin duda. And so, y entonces, this is what we have in Brazil. And note de Brasil que cuando este sistema llega un momento que there's a moment where it decreases, it becomes weaker, para la zona del Caribe. And can now move towards the Caribbean. Rodrigo, puedes darle acá, por favor. Y esto es una simulación del sistema de corriente como es. Pueden ver cómo se. And so here we can see how the current is formed. Durante todo el año. El nacimiento de las larvas es durante todo el año. During the entire year. Picos de la corriente. Certain peaks of the current. Y entonces ahí forma parte de este sistema. And that's part of the system. Entonces continuamos. And so. Con la pesquisa. Y aquí vamos. Continuing. A ver realmente qué acontece. Here we can see what happens. En esta zona aquí, de but those that are born here de Brasil, está muy in the Brazilian coast, quite influenced by the Amazon rainforest. Si realmente esas larvas and que so if we have acá, any doubts that the lobsters that are born here, they can die because of the effect of the freshwater. In this research, we did a thorough analysis of the Amazon basin, and we started to analyze the behavior of this population. And with the Amazon River, el asentamiento de las larvas con la descarga del río Amazonas que están a su. And in blue, we can see the Amazon de estos individuos que van a la costa como river. La descarga del río Amazonas. Y pueden observar que en los periodos de máxima, and we can no see that in some periods of time, there's almost no influence whatsoever of the waters coming from the Amazon River. Now, over here, un promedio, ¿no? We can see an average, if you will, of the relationship that exists between the Amazon rainforest and the para que estas larvas, there's a probability that this will continue with the high survival. Now, let's talk a little bit about the effects in the government. And so during many years, we talked about problems and crisis. Hay muchos trabajos, pero muy relacionados con las estadísticas de pesca. Y bueno, esto realmente para no fue un y para todo el equipo de trabajo fue realmente algo preocupante y fue algo que teníamos que abordar. A ver, and this is something that we had to see. Now, de que no we could face such a serious situation de pesca porque las estadísticas de pesca se suprimieron because the statistics principios de los años 90. Began in the 90s, basically. So how poder reconstruir este stock realmente. Y entonces, lo primero we que could try and put this together. And so the first thing we started to analyze was a non-fishing period of 6 months. Y lo que hicimos es hacer un defeso and de 6 meses para no pescar.
6 months with no lobster fishing. We were able to decrease around 45%. Disminución del esfuerzo enorme, de una forma, diríamos que una forma indirecta. This was somewhat indirect, if you will, but hacía una protección de la época de soba. Este es los padrones estacionales de la época de soba, la abundancia de los juveniles y los pre-reclutas, lo que vimos anteriormente. Y lo que está en vermelho es los what's in red feso, ¿no? Is the period where iba a proteger todo, we see todos los picos de the protection de of the life cycle. Ahora bien, en esta otra now, lámina de la derecha, in this other slide here, we can see why or how we recover, how we rebuild the fish stocks with a long cycle. Here we can see the reality in this column, and over here, the years. 6 months began in 2012. Todo esto que ustedes ven aquí con diferentes and everything you see here representa these different colors. Por ejemplo, aquí en el 2015 esta corte que nació, es decir, animales que nacieron en el 2014 y en el 2013 y en el 2012 todavía no había una buena representación de los 6 meses de defeso. Posteriormente, si pueden observar, en el 2019 ya las cortes nacidas en esta época de 2018, 17 y 16, hasta la corte de 2012, está muy influenciada para, very influenced, en este caso, por el defeso de here because of the protection period en este caso, of 6 months. Es decir, que están in this case, naciendo langosta de esa corte que no están siendo pescadas, y lo que acontece es a tú no that there is no fishing. And not fishing during 6 months, the animals become more robust. El stock no ha aumentado, pero sí es un stock and que so, está ganando en biomasa, está creciendo en biomasa. They're gaining biomass. Biomass is accumulating or growing, if you will. Now, in the next slide, you know, I don't want to get too technical, but this is a diagram that we use to analyze variations in the biomass. So, here we can see the quality of the biomass and even mortality. Sustentable, vamos a hablar así. When there's greater sustainability. Con esta mortalidad por pesca. En la zona de verde es la zona sustentable. Ahí es donde se debe pescar. Ahí es donde se debe pescar esta especie. Y a partir de ahí, and años, starting from here, a pescar, y los niveles de biomasa son elevados. We have these high levels of biomass. Que es el área laranja. And in orange, there's a healthy stock size. And in other places, we see excessive fishing. After 6 months, empezamos a observar a partir del defeso que esta ya biomasa empezó a pasar para esta línea amarilla. La línea amarilla representa una line that represents de pesca, the reduction in the pressure and the tendency of improving biomass. El estimado de biomasa aquí todavía no es muy elevado, pero ya está en la zona verde, ya está en la zona que pudiéramos hablar de sustentabilidad. Bueno, en la próxima lámina vamos a presentar cómo fluctuaron
las producciones de langosta, estas son todas las producciones, grandes picos. So here in production, these major peaks. Con una tendencia muy peligrosa para la disminución y el colapso, más a partir de 2012, en esta zona de acá, la captura disminuyó, pero por efecto de no pescar. And here the effect of not fishing. No se pescó, más la población empezó a tener una tendencia a la recuperación, como hablamos con la biomasa anteriormente. Entonces, este es un stock que está en estado de recuperación, ¿no? Entonces, acá vemos una tendencia. Tenemos que llegar a esta franja. Este es el rendimiento máximo sostenible, que es un objetivo de esta pesquería. Alcanzar como promedio 5.600 toneladas, más pescando siempre en estos límites. Always fishing estos límites de esta franja, ¿no? Within these lines. Si pasamos este nivel, vemos que la pesquería cae. Hay sobrepesca inmediata. Ya pasando, cae en sobrepesca mediana. Y una sobrepesca de 3.000, 2.000 y 1.800 toneladas, que es muy, muy elevado. Y en esta zona de aquí, vemos el padrón estacional. We can see this pattern. Podemos observar que este padrón está relacionado con esto acá, que es, entró el reclutamiento, pescamos una cantidad de langosta y al mes siguiente baja las producciones y así sucesivamente, porque esto es una pesca que comienza en la zona más somera. And so we're starting in this area. And after en la medida que el pescador va pescando en la zona production más profunda. And then into deeper waters. Esto ya entra ya en el tamaño mínimo de captura. En la reconstrucción del stock desde 2015 habíamos planteado que sería bueno aumentar el tamaño mínimo legal. Es decir, que las langostas para su captura tienen un tamaño mínimo. En este caso en Brasil es 70. Lobsters need to have a minimum size. La propuesta era llevarlo a 80 milímetros. Si lo llevamos a 80 milímetros, calculamos que la producción iba a incrementarse en aproximadamente 500 toneladas. Entonces, en esta última portería que salió ahora en 2021, está contemplado ya en el 2022 incrementar el tamaño mínimo legal, lógicamente. Ok, ya para concluir, esto es un esquema. To conclude, que here we can see, talking about the impacts de las producciones, ¿no? Of y production. De toda la gestión de la pesquisa realizada. Como falé anteriormente, of all of the research that's been done, here you can see the technical reports. Somos unos avaliadores de riesgo. Pasamos estas recomendaciones y estos trabajos al subcomité científico. And I work in the scientific committee of this group, and from here we make certain decisions. Que son los que toman la decisión finalmente de qué medidas o herramientas de manejo se van a implementar. What management tools will be used. Posteriormente, esto pasa bueno, para los operadores, para los fornecedores. Y finalmente pasa working with el filtro en la industria, porque ahora la industria fisheries tiene un papel fundamental que no va a recibir langosta por debajo de tamaño mínimo legal, tiene que recibir ahora en estos momentos langosta entera viva y esto por la exigencia que tiene ahora en el mercado internacional, que exige una cualidad de langosta determinada. La problemática so, no es pescar más, sino darle mayor valor agregado a productos langosta que también se lo van a dar con la exportación y la venta. Here we can see the sales y congelada. Lobsters. Bueno, estas son las herramientas de gestión, los pedidos de FESO que están aprobados por esta portería aquí en 2021, donde tuvimos una gran parcería con el director de Departamento de Registro y Monitoreamiento de
de Brasil, ¿no? Y estas son las herramientas, como dije anteriormente, la herramienta. And here a tool. Y entonces aquí está, en esta portería está plasmado todas las recomendaciones que nosotros pudimos hacer en el trabajo de pesquisa. Es decir, un trabajo de pesquisa que se so pudo this is some research work that can be applied and has a great impact. Thank you. Muito obrigado ao professor Raul Cruz Esquerdo por sua apresentação. Thank you, Professor Raul Cruz Esquerdo, for your presentation. Highly detailed, wonderful. And now, Leila Andrade. Bem, obrigada, Mauro. Obrigada a todos. Okay, thank you, Mauro. Thank you, everyone. Eu gostaria de inicialmente agradecer pela oportunidade de desenvolver thank you for the opportunity of doing this great work so relevant for society and for the development of our economy. So I'd like to thank FIEC's leadership on behalf of President Ricardo and the leadership of the Observatory on behalf of Sampaio Filho. Que tem nos proporcionado protagonismo de ações e projetos com forte impacto para a economia e sociedade e para a sustentabilidade ambiental. Environmental sustainability, I would like to thank the support, Miguel Marques, our international consultant, and all of the speakers represented here. Presidente da Câmara Setorial de President for Development in the State of Ceará, ADESI. Equipe também gostaria de agradecer a equipe da FIEX team. Mais delongas, né, eu gostaria de apresentar o nosso trabalho, que tem como foco a rastreabilidade da cadeia de produção do atum. O nosso trabalho, ele foi desenvolvido em rede por meio da articulação de parceiros da Universidade Federal do Ceará, Universidade Estadual do Ceará, Sindicato de Frio e Pesca do Estado do Ceará e do Industry Trade Union Alabomar. O projeto Sistema de Rastreabilidade para a Produção da Cadeia do Atum, de Automação e Inteligência Artificial, ele foi desenvolvido, como falei, em rede e fomentado pela Agência Brasileira de Desenvolvimento Industrial, a ABDI, né, que nos proporcionou a realização desse projeto. Mas, como o próprio Guilherme Michel apresentou anteriormente, todo o nosso trabalho em cima do planejamento de curto, médio e longo prazo das rotas estratégicas, é um trabalho que vem proporcionando o desenvolvimento de projetos de impacto, como o projeto de rastreabilidade da cadeia de produção do atum. Inicialmente, nós pensamos and so initially we were thinking of working empresas, with five companies, but we were approved first place in this call for projects from the Brazilian Agency of Industrial Development, and with this we were able to do more work. Como eu falei, o trabalho as I mentioned, foi orientado por meio the work was developed das rotas estratégicas para o with the development of strategic routes que culminou em uma agenda prioritária and that culminated in a priority agenda with 35 measures or actions desenvolvimento, né, em parceria com esse, and in partnership com essas instituições para o with these institutions projeto. For the development of this project. A solução proposta é o desenvolvimento de um sistema de proposed solution, the development of a computer-based tracking system with an intuitive interface for data input and monitoring, because in Ceará, in Brazil, we don't have a lot of phishing statistics and we don't have too much data collection. And so we propose this work that impacts the sector economically, but also in a sustainable manner. Tem impacto and also socially, forte, porque promove strong social impact, de pescadores promotes e the capacity building of isso, a gente fishermen, and we also
né, benefit tão, this activity. Antigo em nosso estado e tão importante. Bem, a motivação para a gente desenvolver esse trabalho foi a necessidade de adequação, né, às exigências de mercado, às exigências legais so, para exportação de pescados. Também informações, como eu falei, a respeito da rota da frota atuneira, de que espécies e volume dessas espécies capturadas, e também dados sobre a cadeia de frio no pós-captura. Né? Todo esse trabalho vem induzindo uma transformação digital so, dentro das empresas e também dentro de ao longo de toda a cadeia que proporciona essa transformação digital e traz também um pouco de como havia sido perguntado anteriormente, né, dessa transformação da indústria 4.0 para os oceanos, né? Fomenta essa Industry 4.0 for the oceans and their sustainability. Segundo, setor, o segundo no ranking nacional de exportação, né? Em 2020 ele contribuiu com a exportação de 66 milhões de more than 60 million US dollars. 2.600 embarcações, gerando mais de 1.400 empregos diretamente. Né? Aqui a gente pode observar um pouco do nosso trabalho, é um dashboard, né, um painel interativo com algumas informações sobre some information on this dashboard. Pelo nosso estado, principais types países of products exported by our state. Como eu falei, o projeto inicialmente, as I mentioned, the project initially would be with five companies, but we broadened the scope. We're going to work with 10 companies now, more than 100 fishermen, seven or eight per boat, and 40 tuna boats. Aqui a gente exemplifica todas as empresas, como a Caix Pescados, a Mirai, a Robson Crusoe, FS Rocha e tantas outras empresas que proporcionaram o desenvolvimento desse projeto piloto. O trabalho, ele foi fomentado, como eu comentei, this work was done digital.br, da Agência Brasileira de Desenvolvimento Industrial, que proporcionou esse trabalho em rede, né, com uma equipe de pesquisadores com bastante know-how das universidades, with a lot of know-how, the main universities, de parceiros, tanto mestres de embarcações, donos de embarcações, empresários, quanto também acadêmicos e especialistas. Promovendo essa interação, nós proporcionamos aí um volume grande de contratações dentro das universidades para desenvolver esse projeto. E também contamos com a possibilidade de trabalharmos com equipe multidisciplinar, tanto dentro do observatório, quanto também para o desenvolvimento do projeto em si em campo. Todo o trabalho foi realizado por meio de planejamento estratégico, né, que possibilitou nós trabalharmos de forma... de forma ágil, né, com todas as equipes, num período de 6 meses. O trabalho ele ainda vai ocorrer, né, a implantação até novembro desse ano, onde nós vamos coletar mais informações e o aplicativo e o software que estão sendo desenvolvidos. Aqui são as equipes, né, de desenvolvimento. Here are the teams, the development teams. Em nome do Labumar, professora Zeleia, Ana Augusta, né, teams that worked directly with development, technological development, and also awareness raising the fishermen and Professor Jarbas as well. Universidade Federal do Ceará, que trabalharam na parte do desenvolvimento tecnológico. E também não posso deixar de citar, né, toda a equipe de conexão e cooperação. I can't forget to mention the prospection team from the Industry Observatory. Como metas e indicadores, nós já indicators and targets, apoiar a iniciativa com mais de 100 horas de consultoria, more than 100 hours of consulting services, more than 100 fishermen. We were able to map the variables from the tuna and also redfish, and another one included here, more than 40 fishing vessels.
Também foi feito that we use here in Brazil that measures in 8 parts the degree of digital maturity in companies. We see that in our state we need to support even more automation of processes, innovation, and the use of new technologies. Com relação à produtividade, regarding productivity, com relação ao faturamento entre 2019 e 2020, não houve muito decréscimo por conta da pandemia, nem many decreases because of the pandemic. Já no que se refere a quilograma mercado processado por empregado, kilograms, houve uma leve redução. There was a slight reduction uma redução mais expressiva na cadeia de peixes vermelhos. Porque a cadeia de peixes vermelhos because não fornece o peixe para the red fish chain, they don't supply the fish for processing. É in the case of tuna, it's processed by larger companies, and that's what provided this slight reduction, mesmo no período de pandemia. Even during the pandemic. Com relação a toneladas mês de pesca, regarding tons per month, since we also work with larger size companies, there's been an increase in the processing of tuna because ele foi, the tuna has been acquired. Do que se costuma comprar, porque como houve a queda do consumo durante a pandemia, essas empresas optaram por comprar mais atum, processar mais, e assim acabaram otimizando aí tanto a capacidade instalada, a produção, quanto também a tonelada dos meios de pescado processado. Com relação à capacidade instalada, 64%, now, capacity, uma porcentagem de 64%. Os impactos do projeto a curto prazo, impacts, né? A promoção short-term da impacts, a manutenção dos empregos nas embarcações of jobs in the vessels because the fishermen that will be trained as onboard observers, they can be more included in the different trips, providing a certain stability to these professionals, greater acquisition of equipment, especially regarding the acquisition, the procurement of temperature sensors, the measure e também a elaboração de mapas fish, de bordo digitais, and also que foi onboard digital maps, do nosso projeto, que foi o levantamento de informações que pudessem nutrir e dar celeridade para as empresas, né, com essas informações e elas repassarem para os órgãos intervenientes, tanto nacional quanto internacional, e assim poder ampliar o mercado de compra desse produto. Impactos a longo prazo, nós podemos long-term impacts, we can measure improvement in the quality of the fish. They will be trained in terms of good maintenance, good practices, and also temperature maintenance to improve the quality of the tuna. Statistical data surveying that can also help with state government and ICAGE as well, that can provide, for example, expansions in the demands or quotas for tuna in Brazil. And so there is this project because we start to understand the volumes, colaborando não só para a pesca do Brasil, mas também para a pesca de outros países. Então, esse levantamento and de informações, so ele fornece uma adequada guarantees, e com isso uma sustentabilidade. E aí tem great sustainability. Interlocução com o ODS 14, né, que é o proteger a vida marinha, que é o foco do nosso empresariado. Assim como o professor Dr. Raul Cruz apresentou aqui, just like Dr. Raul, né, Cruz has shown us a survey or some research da própria indústria que pesca lagosta, with the industry, no sentido de realmente manutenção desses estoques, dessas espécies.
Aqui há algumas incursões do nosso projeto na mídia. Nós here, podemos observar, por exemplo, que o projeto ele foi apresentado numa conferência internacional, at the Louisville Summit. Na mídia local, né, here in local sobre, media. A importância da economia do mar para a transformação do nosso estado. The transformation of our state. Alguns registros da nossa atividade. Some of our activities on the field. From our researchers. Essa tela que aparece de aplicativo é a do Rastum. É a tela app, que os pescadores the screen is the app for the Rastum app that the fishermen use for the input of information. This whole layout was validated by fishermen. Esse cuidado, we né, were quite careful de in developing final, the user então interface, the user experience. And so, né, this is very important within the development of the project. Next steps, como observadores de bordo, o refinamento do aplicativo e das telas, por meio de UX e UI designer, e também also para as empresas. The onboard map. Então, agradecer e finalizar aqui a minha apresentação. Thank you. Muito obrigado aos nossos palestrantes que nos brindaram com suas apresentações, o professor Raul Cruz Esquerdo e a senhora Leila Andrade. Quero convidar thank you very much to all of our speakers. We'd like to invite you to watch yet another video, Professional Profiles for the Future of the Construction Industry. Let's watch the video that probably has English subtitles. A construção e da mineração exercem papel fundamental para o crescimento econômico dos territórios. Nesse contexto, destaca-se a importância do setor de construção para a transformação de espaços físicos e a disponibilização da infraestrutura necessária para diversas atividades econômicas, além do bem-estar da população. Com a expansão da energia offshore, as empresas têm aprimorado suas técnicas construtivas das fundações necessárias, não só para garantir a segurança na geração e na transmissão de energia, como a racionalização do uso de recursos nesse processo. Para além do aspecto construtivo, a indústria mineral abrange importantes perspectivas integradas à economia do mar. O potencial dos recursos minerais existentes na Amazônia Azul atrai o interesse do país há décadas. Mais de 90% do petróleo e cerca de 80% do gás natural produzido no Brasil advém do mar, incluindo os recursos contidos na camada pré-sal, sob mais de 3 km de rochas do fundo marinho. Além disso, a intensificação do uso de tecnologias vem possibilitando cada vez mais a exploração mineral sustentável. No caso da plataforma continental brasileira, figuram entre os recursos de maior relevância socioeconômica bens minerais como ouro, diamante, enxofre, potássio, areia, calcário, cascalhos, carvão, hidratos de gás e sulfetos polimetálicos. Justificado pela relevância na formação do capital humano qualificado para responder às mudanças econômicas e sociais geradas pelo avanço tecnológico e para inovação e competitividade, o Serviço Brasileiro de Apoio às Micro e Pequenas Empresas, o SEBRAE, e o Sistema FIEC, por meio do Observatório da Indústria, apresentam os resultados do projeto Perfis Profissionais para o Futuro da Indústria Cearense para os setores da construção e minerais. O trabalho foi construído coletivamente e permitirá o alinhamento da formação dos profissionais cearenses às novas perspectivas do desenvolvimento sustentável e ao progresso da sociedade. A entrega principal do projeto se materializa em um conjunto de tendências e perfis profissionais, estabelecendo um marco de referência para o planejamento e o desenvolvimento de ofertas formativas das instituições de ensino cearense. Os perfis profissionais identificados englobam os conjuntos de capacidades técnicas que os indivíduos precisam desenvolver e possuir para realizar atividades atualmente existentes ou embrionárias. Para a construção desse projeto, contou-se com a participação de 48 representantes da academia, do empresariado, das entidades públicas e do terceiro setor, por meio da realização de um painel de especialistas, além de 44 entrevistas de aprofundamento. Assim, foram identificadas 65 tendências tecnológicas e sociais, como automação e robótica, economia circular, construção verde e bioconcreto, as quais embasam o mapeamento dos 21 perfis profissionais de construção e minerais compreendidos como estratégicos para alavancar o desenvolvimento do setor no estado.
Nesse contexto, demandado por tendências tais como sustentabilidade, escassez de recursos e smart mining, identificou-se o perfil de mineração marinha como um campo de conhecimento estratégico para o setor. O perfil, portanto, foi estruturado com foco na minimização dos impactos ambientais causados pelos processos de prospecção e extração mineral em mar profundo, além da atuação na identificação e no mapeamento de áreas potenciais para lavra de minerais em ambiente marinho. Vislumbrando o alto potencial do Estado para instalação de parques eólicos no mar, outro perfil profissional mapeado para o setor e com expectativa de demanda em um horizonte temporal próximo foi o de construção em estruturas não convencionais. Demandado por tendências tais como estruturas de fibras de carbono, manufatura aditiva em construção e estruturas avançadas em balanço, o perfil tem como direcionamento principal a ampliação das possibilidades de sistemas construtivos, a contribuição na consolidação de técnicas mais eficientes para a melhoria da produção e a minimização dos impactos ambientais em obras, além da viabilização de projetos mais robustos e eficientes. E nós teremos agora a participação and dos now, moderadores, the participation of our moderators, Mr. Miguel Marques and Sampaio Filho, and also our debater, Roberto Vadival, who is going to conduct the Q&A. Por favor. Boa tarde a todos. Good afternoon, everyone. Eu sou Roberto Vadival. I'm Roberto Vadival, from ADESI, the leader of the master plan for the ocean economy. It's a great satisfaction to take part of this forum, this seminar, so that we can show the work that we've been doing together, collectively, industry, Federation, ADESI, então um trabalho coletivo e temos collective work mostrar e demonstrar o que estamos fazendo, eu acho que é muito importante para a gente. E aqui eu queria perguntar ao professor Raul, como debatedor, qual a perspectiva, como ele vê a nossa pesca da lagosta, que é uma how do you see lobster fishing in our state? 20, 30 anos. Então, acho que gostaria que o professor... In the next 20, perhaps 30 years. That's a very interesting question. And in 30 years from now, the future of lobster fishing, but of course, we need to mention many things first. Now, if perhaps we could develop a scientific institution dedicated fully to studying equipado con todo lo que se necesita para hacer este tipo de pesquisa, ¿no? Está una pesquisa que hay que desenvolver en el mar, no en tierra. No es pegando las estadísticas de pesca en tierra y estar sentado en una oficina. And so you have to do this. Es el desenvolvimiento de las producciones, no. In the ocean. Hay que profundizar en la biología, en la ecología, en la fisiología. En cuestiones de fisiología, aquí no se hace
absolutamente nada de este recurso tan importante. Problema de la alimentación, so, las artes de pesca, la oceanografía, plankton. No se estudia plankton. Oceanography. It doesn't really study plankton. But it could be important here. I mean, imprescindible para este recurso, no solo para la langosta, en el plancton también conviven otros organismos que forman parte de otras especies comerciales como los atunes, los pacos. And you know, it depends on the tuna. Realmente, esto es algo primordial. Bentos, el fondo, hay que estudiarlo, pero no de una forma cualitativa, sino cuantitativa. Ya nosotros precisamos para ver si la langosta y las especies de langosta tienen suficiente alimento. No conocemos, solamente hay datos cualitativos que eso conoce. We only have qualitative data. Los problemas de sedimentos. Eso es problem importante. Is, la grande cantidad de sediment. Ríos que desembocan en el mar. Tenemos el Amazonas, la importancia del Amazonas, la importancia que tiene un proyecto científico en esa zona de Pará, en la zona scientific project in Pará, for example. Es sumamente importante porque ahí donde están las langostas más grandes. Ya this is where you have the largest pescar en esa zona por la importancia que tiene y la relevancia que tiene lobsters and so the relevance that this has. Now, I want to add to this that really Brazil has really the greatest quantity of lobsters in the entire area, 26 species of lobsters. So, we can see en el ecosistema bentónico es la segunda especie. The entire ecosystem. Otra especie, la pintada, Panolirus equinatus, que no sabemos nada. No sabemos nada de las zapateras o japonesas, nada. Y Brasil en el Atlántico es el país que más langosta tiene zapatera. Son una buena cantidad de especies. And so, esas especies, this is what we have, a shorter life cycle. Los japoneses han dedicado más de 60 años y todavía no. Here more than 60 years, for example, as we can see in this example. What we've seen. Más con una langosta, con la diversidad de langosta que hay aquí, hay que estudiar a ver y buscar a ver cuál es la que tiene el ciclo de vida. Which one has para ver si shorter que sea una langosta, que sea life cycle. Zapatera que tiene el tamaño de un camarón. Si tú consigues una langosta pequeña del tamaño de un camarón y la cultiva, so if you can cultivate, no es que esto se hace en el mundo. Hay un tipo de japonesa esa que la están cultivando con ciclo corto y se vende en el mercado, tiene una gran aceptación en el mercado. Realmente. And here in the market, vocês tienen langosta de un metro hasta cuatro. You have 1 meter. Lobsters. Increíblemente. Y no it's se really incredible, no and we really yo don't creo know que anything. Yo creo que es un paso. Adelante. Yo creo que fue una and idea I think, de you know, we de, need to take de esto que fue a step de la FUNCAP, forward. El profesor Tarcisio Pequeno, que dio ese paso muy importante. Yo acho que es un paso importantísimo. And I think these are very important steps, but if you ask me 20, 30 years, it's difficult to say. An institution needs to do this kind of research. And multidisciplinary researchers.
You don't know anything in physiology, for example. Llega hasta 110 metros de profundidad en la zona de Pará. Una langosta gigantesca. Nosotros hemos hecho a mostrarle con parceros que tenemos en la zona de Pará, con profesores, y hemos visto los tamaños tan gigantescos que tienen esas langostas ahí y el poder reproductor que tienen. Yo acho que hay que dar un paso, agigantado con relación a esto. It's a huge step, really. Yes, we have a lot of work ahead of us, for sure. Yo gosto de los retos. A mí las cosas, but, you know, I think we're up for the challenge. No gosto de ella, pero es un gran reto que tiene Brasil. And so, you know, en esta posibilidad. We need to think about this possibility. Bom, Leila, eu queria também fazer uma pergunta a você. Well, I have a question for you, Leila. The Hashtun project, to what extent do you think it impacts para o nosso estado, para o nosso país? Quotas. E uma segunda pergunta. Que tipos de profissionais, porque o Hashtun what type of professionals, because Hashtun is something new, nosso cearense, não iniciando esse trabalho. Que tipo de profissionais? They're just doing this kind of work. Daqui para frente para trabalhar com Hashtun. What will we need to work with Hashtun and other things that, you know, will add to Hashtun? O Hashtun vai para o comércio, o Hashtun vai para exportação. Que tipo de profissionais você acha que a gente kind of professionals trabalhar ou ter do you think we should work with agregar ao projeto Hashtun? Essa sua fala é bem pertinente, Beto, até porque faz parte do nosso tema, né? Os 23 perfis mapeados para o setor de economia do mar, os perfis profissionais que vão estar públicos, the né, professional profiles, para que as pessoas tenham acesso, os estudantes, so that people can have access, e que possam assim também fomentar essa oferta de formação. Vai ser muito necessário nos próximos anos. Está acontecendo uma transformação na formação da mão de obra, por conta do que o mundo vem enfrentando. E não só o and what we've been seeing, not only Hashtun, but all sectors. The Hashtun project desenvolvimento, né, has development combinado, né, com as articulações, com os parceiros, a cooperação, por isso que é projeto our partners. Para o Estado, né, so, já tendo impacto até de nível âmbito internacional. Porque ele trabalha com espécies que vai além do nosso mar territorial. É uma espécie pelágica, né, que habita em áreas internacionais, regido por uma instituição internacional, que é o ICAT, que gera dessas oito espécies, né, que são espécies existentes. Existing tuna species, and so the project can support the increase of our quota to show what species are being captured and the volume, and also the responsibility of the industry, the concerns of the industry of the sector, né, do setor, do país. No que tange realmente a trabalhar really, com foco na sustentabilidade, trying to focus more on sustainability, social, environmental and social sustainability, uma atividade, an activity profissionalmente falando, very tough, professionally speaking, for fishermen, but very beautiful, very noble. Atividades precursoras da humanidade, que é a pesca. Então, um projeto que ele impacta a sociedade. And so a project that impacts society as a whole. Oh, ótimo, Leila. Realmente me sinto contemplado. Eu acho que isso dá para mostrar bem o trabalho que o setor pesqueiro tem a fazer aqui, yeah, né? Isso é the work é that we've been doing here. Um trabalho científico, porque nós estamos aqui nesse scientific setor, work setor that we're doing. Talvez seja um dos setores perhaps mais do Ceará, né? O cearense. Fishing sector is one of the oldest. E nesse momento nós estamos tendo uma evolução muito grande. Estamos aqui com o projeto Hashtun. Estamos com a interação de todas as entidades e empresas aqui no nosso estado em busca de profissionalizar o setor. Então é isso, eu agradeço, muito obrigado. Thank you.
Muito obrigado, senhor Roberto Gradivol. Yes, thank you. Nosso debatedor. E nós estamos aqui no avançar da hora, né, Sampaio? And unfortunately we're over our time limit, right, Sampaio? Eu queria deixar de apresentar para vocês, of course, I wanted to thank our two speakers, Professor Raul and Leila, but I want to show everyone. Vamos agora chamar a Heloísa Ribeiro. Heloísa Ribeiro, Fernando Siniscalchi, sorry, Fernando, they're going to present this wonderful work that they've been doing during the event. Pegando aí o resultado de tudo isso que nós ouvimos, the results of everything that we heard here from the different participants. Aí, gente, and we show the artists, please. Yes, good afternoon, everyone. I'm representing Fernando, and we're going to show to you now the results of what we call visual facilitation, if you will. So here we have a summary. It's like a map, if you will, of the main ideas that came out of each panel. The experience of Ceará, more than 600 kilometers of coastline, renewable energy, the fishing sector, oil and gas, some info, some data, the second largest exporter of Portugal, fishing products, que visa não só o bem-estar da população, mas valorizar os ecossistemas, ter visibilidade. E ali no fundo do mar tem a gente traz a ideia do selo que ela trouxe, da and also certification and traceability. Depois compartilhado com todo mundo. This will be shared after with everyone, okay? This will be shared with everyone. And the next thing that we have here, a gente tem panorama aí trazido pelo Fernando, here, an overview from the second panel, showing the importance of science, transformadora e geradora de conhecimento para sustentabilidade, generates knowledge for sustainability, and a summary of the profiles for the future, novas profissões, né? New professions, a apresentação da International do Labor Organization e a ideia da transformação no nível global ali à esquerda. Global level representation. Agora, and que infelizmente não vai dar tempo de apresentar. Unfortunately, we won't have time to present everything, but that's what we've been doing. Wonderful. That's amazing. Beautiful. And you know, the final results and others will be made available in our social media. A summary with visual facilitation. And so thank you very much to all our speakers, Leila, Raul, and we're at the end of our program, Future of Work and Education, and we're sure that we shared with you, helped you to reflect this work in institutions, development and sustainability, conservation, and so we all see the science that we need for the oceans that we want. Thank you, Sampaio Filho. Thank you, Roberto Gradivol, as a debater, and we invite another moderator, Max, que nos brindou no seminário com seu talento como moderador nos painéis, para fazer a fala de encerramento do nosso encontro. For your Miguel, final words, your final remarks, please. Muito obrigado, Mauro. Thank you, Mauro. Thank you for the opportunity. Este excelente evento. This has been an excellent event. Eu estava a preparar, se notava o nervosismo de um primeiro grande evento internacional, bem se notou ao longo de todo o evento a facilidade. Really a wonderful event. And everything ran smoothly. I'd also like to thank all of the participants in this panel. Raul Cruz e Leila Andrade, as experiências que trouxeram. Se no anterior painel falei e registrei a importância que tem sido a jovem equipa do Observatório da FIEC, aqui eu queria salientar
and the excellent work from the sectorial chamber presided by Berto, but also Sinti Frio, a trade union, has been supporting extensively, mas também com grande abertura a fazer melhor, a fazer diferente. And I'd also like to thank once again Peter, who's still with us. Thank you so much, Peter. It's probably 9:40 in the evening where you are. Thank you so much for being here until the end to hear the fantastic work that's being done in the state of Ceará. Thank you very much, Ronaldo, as well, who's online with us. I'd like to thank you for your work. And also a reference at an international level. I'd like to thank Teresa Coelho and Ana Paula, who's been here with us sharing experience. Guilherme, Sampaio Filho, excellent work that you've been doing, operational leadership. And a final word, important word, the courage of Ricardo Cavalcanti. Acknowledging the entrepreneurial spirit in Ceará and the Northeast. That's why Ricardo has so much influence in the Northeast of Brazil, has always defending the interests of the state of Ceará, together with neighboring states, with a national vision, but international vision as well. Thank you very much, everyone. Thank you so much. Thank you, dear Miguel. Thank you for your wonderful participation here. So we're at the end, unfortunately. It's sad, but we have to wrap things up after so much content, so many great things. I'm sure everybody enjoyed the event. So Federation of Industry and the Observatory, I would like to thank each and every one of you being here in the International Seminar. We wish you a very productive week and stay safe. Okay? So we're going to finish with the video. Thank you once again for everything, and see you next time around. Qual futuro nós queremos? Como iremos impactar as gerações futuras? Como podemos desenvolver uma sociedade e uma economia com bases sustentáveis que nos garantam um oceano saudável e resistente? Nós temos que começar agora. Nós temos que começar hoje. A indústria é a mola propulsora de uma mudança pautada na cooperação, na promoção de um novo olhar. Mudanças culturais e formação de pessoas, na forma de realizar processos, na forma de promover o comércio. Mudanças na transmissão de informações. Promoção de uma economia circular e de ações que fomentem a sustentabilidade de recursos importantes para a manutenção da vida. A inteligência artificial e outras tecnologias digitais utilizadas para promover melhorias para uma sociedade em permanente crescimento. Ações que permitam a manutenção dos estoques de alimentos do mar, o aumento da produção de organismos aquáticos por meio da aquicultura e do melhoramento genético, o monitoramento de dados oceanográficos e o impacto da interação com a atmosfera, promovendo um oceano mais seguro. O desenvolvimento e a inovação para a promoção de uma economia de baixo carbono. O fomento à utilização de uma matriz genética verde. Ações a serem desenvolvidas que impactarão nossa interação com o meio e com o outro. União de esforços e dinamicidade que promovem inovações. Inovações que geram parceria entre instituições e conexões entre especialistas para um oceano sustentável e saudável. Conhecer para cooperar. Cooperar para desenvolver. Nosso propósito está conectado com a década dos oceanos.